comando de Eugênio Rodrigues. O futebol é para todos. Na Rádio Progresso FM 103,5. Com vocês, Daniel Leite. Muito bem, torcedor, às 15 horas e 6 minutos na cidade de Souza, na Paraíba. Estamos começando Enquanto a Bola Não Rola, aqui pela Rádio Progresso e no canal Futebol para Todos. Se inscreve, dá um like, chama seus amigos e entra no canal, porque o canal é de todos. Vamos ter hoje um grande jogão de bola no estádio Antônio Mariz. É o Souza que vai em busca de uma grande vitória para chegar aí forte para ir para a final do Campeonato Paraibano, aqui pela Rádio Progresso e no canal Futebol para Todos. Enquanto a Bola Não Rola, vamos trazer muitas informações, jogos de ontem, jogos de hoje. Você se liga, torcedor, nos contatos aqui da Rádio Progresso, meu caro Júnior Bezerra. Vamos liberar para você participar. Na volta dessa chamada, eu volto com muitas informações concernente ao futebol. Ligue e participe pelos telefones 35 21 21 16, WhatsApp 99802 1969, operadora Vivo 98104 2968, operadora Claro 99317 8125. Torcedor, às 15 horas e 8 minutos na cidade de Souza, na Paraíba, mais conhecido como 3 e 8. Antes de você chamar aí, você participar, vamos trazendo as primeiras informações. Assim que o pessoal ligar, mandar mensagem, Júnior, dá um toque, nós vamos aí mandar abraço a todos os amigos que nos acompanham a partir de agora, Enquanto a Bola Não Rola. Olha, pelo Campeonato Carioca, aliás, vamos trazer primeiro a narração de Eugênio Rodrigues, comentários de Hélio Sucupira, trabalhos de pista de Adelmo Vieira, que no plantão esportivo Daniel Leite, Jotinha, que vai assistir o jogo em casa, que ele não é besta, está aqui com o Marizão, né? E toda a equipe pronta para trazer todas as informações. Chamar lá do Marizão, vamos fazer o primeiro contato direto do estádio Antônio Mariz. Eugênio Rodrigues. Tá falando com ele, um grande abraço a você, meu caro J. César, um grande abraço ao nosso Júnior Bezerra, Daniel Leite, o Simpatia, que se encontra aí na nossa técnica, no nosso plantão informativo. Já estamos direto, apenas esse primeiro contato. Daniel, como disse aí, vai balançar o cajueiro, vai trazer todas as informações. Já tivemos a primeira partida da semifinal ontem, entre Botafogo e Serra Branca. Final pelo Carioca, pelo Paulistão hoje, Mineiro, Rio Grande do Sul, os estaduais na sua reta final, nas suas decisões, outros nas semifinais, e o Daniel vai trazer tudo para você que está aqui na Progresso 103,5 FM e no YouTube, no canal Futebol para Todos. Eu quero apenas informar, Daniel, amigos da grande jornada esportiva, que já estamos ao vivo no nosso canal no YouTube, Futebol para Todos. No YouTube, nós já estamos transmitindo com imagens. Então, você que vai estar com a gente na Progresso 103,5 FM, ou que não pode vir ao estádio, vem para o canal Futebol para Todos, se inscreve, tá certo? Dá essa força pra gente, porque nós vamos transmitir hoje o jogo com imagem. Já abraçar aqui o Emerson Almeida, aí tá com a gente, Lucas Silva, a galera que tá aqui no chat do YouTube. Então pedir ao pessoal que tá chegando com a gente, que não é inscrito em nosso canal ainda, se inscreve aí, dá essa moral pra gente, deixa o like, Nós temos aí já 110 likes. A nossa meta inicial é bater 200 likes. Então você que está comigo na transmissão, vou mandar esse abraço para você. Vou mandar esse abraço para você todo especial. Então, olha, se inscreve em nosso canal e também deixa o like. Vamos todo mundo junto deixar esse like e pedir a você que espalhe o link da nossa transmissão aqui do canal Futebol para todos os grupos de WhatsApp. Então, a partir de agora, aí embaixo tem compartilha a transmissão. Você compartilha, já tá tendo aqui na parte externa, meu caro Daniel, do estádio Governador Antônio Mariz, um princípio de confusão entre torcidas, né? É a informação que tá chegando. A gente já vê um corre-corre da polícia ali do outro lado, aqui também por parte da torcida que já se encontra dentro, alguns rojões já estão sendo soltados ali. Então, a polícia entrando em ação para inibir e evitar que haja qualquer problema. E, lamentavelmente, sempre que se trata de um Souza e 13, acontece alguns problemas. E aqui é valendo muita coisa, semifinal do Campeonato Paraibano. Então você que está chegando com a gente, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e deixa o like. Vamos deixar esse like aí, galera, e manda a nossa transmissão para todos os grupos de WhatsApp. A nossa transmissão hoje aqui no canal será com imagem do começo ao final. Eu volto a você, Daniel Leite, lembrando que a Churrascaria Estilos do amigo Vanaldo está conosco nessa grande transmissão. Você pode ir lá, tomar aquela cerveja gelada, ambiente agradável, climatizado, tem também o espaço de brinquedos para a criançada. E, é claro, acompanhar Souza e 13 na semifinal do Campeonato Paraibano de Futebol. É com você, Daniel, balançando a galera nesse enquanto a bola não rola, nesse pré-jogo. Semifinal do Paraibano, Souza e 13, é você, Daniel Leite. Ok, tá aí as primeiras informações direto do estádio Antônio Mariz com o nosso narrador Eugênio Rodrigues. Vamos lá, minha gente, entra no canal, espalha pra todo mundo, dá um like, compartilha, e se você não se inscrever, você vai perder o melhor do futebol, é no canal Futebol para Todos. Vamos trazer as primeiras informações, jogos do Campeonato Carioca ontem, aliás, esses são os jogos do dia até anterior, né? Isso, jogos de ontem. Nova Iguaçu, tá aí a primeira partida da final do Carioca. Nova Iguaçu, que Adelmo disse que era melhor do que o Flamengo, perdeu por 3-0, podia ter sido até mais, viu, Adelmo? A primeira partida aí, mas Nova Iguaçu joga muito bem, com certeza, mas aí, meu amigo, jogar contra o Flamengo é suicídio, meu amigo, suicídio. Campeonato Gaúcho, Juventude e Grêmio empataram em 0-0 jogos de ontem. Campeonato Mineiro, Patrocinense 0, Democrata 3, Atlético Mineiro 2, Cruzeiro 2. Foi um clássico, meu amigo, Mineiro. Campeonato Paranaense, Maringá perdeu para o Atlético Paranaense por 1-0. Campeonato Catarinense, Brusque 1, Criciúma 2. Campeonato Pernambucano, Náutico 0, Sport 2. Campeonato Cearense, Fortaleza 0, Ceará 0. Campeonato Maranhense, Maranhão e Imperatriz não saíram do 1-1. Campeonato Paraense, Paysandu 4, Águia de Marabá 0. Campeonato Potiguar, Força e Luz, que perdeu a força e perdeu a luz, porque perdeu em casa por 4-1 pro meu Ameriquinha, meu amigo Júnior Bezerra. O Ameriquinha foi lá e teu 4 no Força e Luz. Os dois Potiguar, né, Júnior, que jogam juntos aí, o Potiguar venceu o segundo Potiguar por 2-0, os jogos do Campeonato Potiguar, meu amigo. Campeonato Alagoano, Asa 0, CRB 1. Campeonato Mato Grossense, Cuiabá 1, União Rondonópolis 0. Campeonato Paraibano, é a primeira partida da semifinal, Botafogo e Serra Branca 0-0. Campeonato Piauiense, Parnaíba e Altos 1-1. Campeonato Sergipano, Itabaiana 2, Dorense 0. E o Campeonato Mato Grossense, Curambaense, vai empatando com Dourados e Atlético 0-0. Só concluir rapidinho logo aqui, Júnior, para já ir direto pro torcedor. Campeonato Acreano, Vasco venceu o Atlético Acreano por 4-0. E o Andira vai perdendo para a Independência por 3-1. Foi o jogo, esses jogos de ontem, mas aqui está mostrando que tá no final. Campeonato Amazonense, segura só um pouquinho aí, torcedor, rapidinho. Manauara 1, Nacional da Amazonas 0, Princesa Solimões 1, Unidos do Alvorada 4. Vamos agora ao torcedor participando conosco nesta tarde. Alô, boa tarde. Alô, boa tarde, Leonardo. Opa. Aqui quem fala é Nanã do Mutirão, estou diretamente aqui do espetinho de Lula. Opa, manda um abraço pro amigo Lula aí. Esse cabo que não é o presidente não, mas esse cabo que a gente tá aqui na escuta aqui. Alô, Lula, um abraço pra você, Lula. Rapaz, quer dizer que é 3-0 pudim, doutor, viu? Quem é que tá por aí? Manda um abraço pra quem é que tá aí, a turma aí? Tá, meu amigo Júnior, rapaz, o Galego, rapaz. Certo. Todo mundo aqui, Luiz Antônio aqui com a camisa do Souza. Muito chega bem. Fica... Como é, Luiz Antônio? Tu vai pra onde, Luiz? Fica todo mundo antenado aí, viu? Na Progresso e no canal Futebol Luiz para Todos, viu? É? Bebe Augustinho. Valeu, minha gente. Obrigado meu aí, amigo, viu? Chego já aí, meu amigo Eugênio, pra lhe dar um abraço. Valeu, tá aí, Eugênio. Pessoal, todo mundo acompanhando aí, Eugênio Rodrigues, o canal Futebol para Todos. Tem áudio. Fala, torcedor. Boa tarde, Daniel. Chegando no estádio, Daniel. O que tá gerando? O que tá piando, Daniel? 3-1 pro Souza. O caldeirão vai ferver. É, as primeiras informações não foi agradável, né, Júnior? Quando eu fiz a abertura aqui, o Eugênio disse que é princípio de tumulto, já cedo, a torcida do 13 chega, já começa a fazer aquele tumulto, toda a vida é isso, eu acho, Júnior, que deveria se pensar, não, acho que não era prejuízo não, Júnior, ser torcida única aqui e lá também, Júnior, para acabar essa confusão. Entendeu? Tanto o jogo do Souza aqui em Souza, quanto também o segundo jogo com a... Porque toda a vida faz isso, né? Toda a vida. Eu me lembro aqui a outras semifinais que houve também. A final, né, gente? Não foi a final, né? Que o Souza perdeu? Foi essa mesma confusão. Essa torcida veio, fez a mesma confusão. Eu acho que deveria os presidentes conversar aí e colocar a torcida única para evitar. Porque tem crianças, né, gente? Tem jovens, tem moços, tem mulheres que vão assistir o jogo e não merece estar passando por esse aperto grande aí. Então, esperar também que a polícia aí, né, Júnior, tome de conta aí e não deixa acontecer nada demais do pior aí. Mandar um abraço aí ao meu amigo Zé Filho da Procuradoria, o meu amigo Cione, que tá ouvindo. Alô, Cione, lá no Núcleo 2, Genildo, Reginaldo da Panificadora Bianca, meu amigo Reginaldo. Abraçar o meu amigo Boé do Massa Pedro Gil, José Wilson, aí em São José da Penha, e a sua esposa Gilcilene, o nosso amigo Netão, que manda alô pra mim todos os dias. Fala, torcedor. Fala, meu amigo Daniel Leite, aqui é João Paulo, na escuta aí no programa, né? E hoje, com muita expectativa aí, vamos ter show de bola aí, né? Futebol para todos. Já meti o like aí, o like 99 aí no canal. Vamos chegar a 50 mil inscritos, se Deus quiser, com a vitória do Dino hoje, né, Daniel? 2-0 aí pro Dino, pra nós segurar lá a pancada lá em Campina Grande. E Deus abençoe cada um dos jogadores aí, a comissão, e só vitória pra nós ir pra final aí, pra ter um ano novamente aí, 2025 recheado aí, tá bom? Tudo de bom, e Jesus abençoe aí a programação. Valeu demais, abraçar Genildo Queiroga. Fala, torcedor. Alô, boa tarde. Quem é? É Expedito Ponto Socorro dos Olhos. Fala, meu amigo Expedito. Expedito, você tá atendendo aí agora na quarta e na sexta, não é isso, Expedito? É, na quarta e na sexta. Deixa um recadinho aí pros amigos aí que tá ouvindo agora nesse momento, Expedito. Pois é, atenção todos que estão ouvindo aí. Ponto Socorro dos Olhos, estamos aí. Ana Silva aqui em casa. Dá um abraço ao Eugênio Rodrigues. Certo. A todos vocês que fazem o programa aí. Isso. E 3-1 pro Souza. 3-1. Valeu, meu amigo Expedito. Olha, Expedito Pronto-Socorro dos Óculos, toda quarta e toda sexta, na rua Francisco José Braga Rolim, viu? Exame, meu amigo Júnior fez o exame lá, meu amigo Expedito. Então, se você não for, você vai perder a promoção lá no meu amigo Expedito. Fala, torcedor. Boa tarde, Daniel Leite. 2-0 pro Souza, é Miguel aqui, Santa Cruz. Nós estamos no estádio, nós estamos no estádio aqui para o jogo. 2-0 pro Souza. É o Miguel de Santa Cruz e todo mundo aí de Santa Cruz. Um abraço a todos vocês. Fala, torcedor. Boa tarde, Daniel Leite, Eugênio Rodrigues, Adelmo Vieira. A gente esteve aqui no sítio, na terrinha cá, rapaz, no sítio Correia ontem, viu? Acho que ele tava comendo a penosa, não deu certo aí lá pra ele. Aí o Souza hoje é 2-1 dinossauro aí, viu? Certo. Valeu, torcedor aí. Olha, deixa eu só deixar um recado bem rapidinho aqui, olha, em nome do meu amigo Carlinhos, da Oficina Melhor Aço. É a melhor oficina, é a única opção que tem no bairro do Guanabara. Porta, portões e janelas é com a Oficina Melhor Aço. E alô, meu amigo Claudenor, o homem tem mais de 1000 gols. Vamos fazer a chamada mais uma vez chamar direto do estádio Antônio Mariz o nosso amigo Jorge Gadrian às 15h20. Alô, Jorge! Jorge Gadrian, o camisa 10. Alô, alô, meu caro Daniel Leite, falando ao vivo aqui direto do estádio Governador Antônio Mariz, em mais uma grande jornada esportiva, meu caro Eugênio Rodrigues. Só desligar aqui o microfone de Eugênio para ficar tudo ok, já com a nossa mesa, som perfeito, limpo e cristalino, onde nesse exato momento pinta a equipe do 13 aqui no gramado verde do estádio Marizão. Jogadores do 13 no trabalho de aquecimento, leva aquela sonora vaia, e a equipe do Souza também já está no trabalho de aquecimento. A torcida do 13 comparece em um bom número de torcedores aqui no estádio Governador Antônio Mariz. Tudo em nome da Alain Esfirraria. Tem a melhor esfirra da cidade, aquele jantar especial, a pizza mais barata, aquele almoço, Alain Esfirraria. Também conosco, transmitindo já o nosso somzão da Progresso, as nossas imagens, meu amigo Rafael Dupas, vai Petiscaria, agora com o melhor almoço da cidade, self-service, lá no Upas Bar Petiscaria, tem o melhor espetinho e a cerveja mais gelada. Depois do jogo, vamos comemorar lá no Upas Bar e Petiscaria aqui na cidade de Souza. Só lembrando que o torcedor está chegando, muita movimentação aqui na parte externa do estádio Governador Antônio Mariz. Adelmo, já está ok aí, Adelmo? Vamos fazer o teste aí? Chama aí, Adelmo. Boa tarde. Olha, boa tarde, meu caro camisa 10 Jorge Gadrian. Tá tudo ok, 13 definido e o Souza ainda tá no teste aqui com o goleiro Bruno Fuso. Ok, meu caro Adelmo Vieira. Pera ainda, só tem que dar um girinho aqui. Aí, meu caro. Ô Gadrian. Oi. E esse princípio de confusão que o Eugênio falou aí já melhorou os ânimos? Já, porque são dois cordões de policiais, né? Tanto ali próximo ao quarto batalhão e aqui pertinho da entrada que dá acesso à arquibancada do estádio Marizão. Então não tem nem como o torcedor do 13 vir para cá e nem como o torcedor do Souza ir para lá, porque são dois cordões ali dividindo as duas torcidas. A torcida do 13 já começa a chegar, já começa a entrar aqui nas dependências do estádio Marizão, um bom número de torcedores, e aqui já no estádio Marizão também um bom número de torcedores já marcando presença. Pediu o J. César, se você aparecer aí pela rádio, Jotinha, traga aí o adaptador aqui do headphone. Sei que você vem para o estádio Marizão, passa aí nos estúdios, pega e deixa aqui na cabine da Progresso, meu caro J. César. Abraçando você, torcedor. Olha, o torcedor vai ligando, participando a partir de agora em mais uma grande jornada esportiva. Eu quero ver a participação do torcedor. Deixa o seu placar. Quem vence o jogo hoje? Ontem o Botafogo empatou em 0x0, jogando em casa com o Serra Branca. E hoje é a vez do Souza. É fazer o dever de casa, é vencer bonito. Estou acreditando muito no bom resultado aqui no estádio Marizão. Vamos ver como é que joga o Souza Esporte Clube. Adelmo Vieira, Aruá vai pro jogo, Adelmo? Traz essa informação. Aruá vai pro jogo? Olha, eu vou passar aqui, estou aqui com o presidente Aldeone Abrantes, aqui no escritório do Souza. Presidente, boa tarde aí, campeão. Boa tarde, amigo Adelmo. Expectativa de uma decisão, né? Esse ano o Souza já teve uma decisão com o ABC, uma decisão com o Cruzeiro, uma decisão com a Petrolina e agora outra decisão com o 13 aqui na semifinal, reeditando a final do ano passado. A gente reconhece a força do 13, né? Um time que está melhor campanha do campeonato, mas a gente está preparado. O Souza tem crescido nos mata-mata aí, a gente espera fazer um bom papel. Presidente, e hoje os portões foram abertos mais tardes ainda, né, presidente? Já tinha dado um problema ali fora com o torcedor, de torcida, e aí, graças a Deus, já foi contornado. Esse é um problema que sempre sobra pro clube, né? Você perde. Às vezes quando a gente pede torcida única, aí ele se revolta. Toda vinda que é jogo com 13 é esse problema aqui, no Marizão. Problema do torcedor, eles já acertam por via internet, aí a gente vai levar o assunto. Aí de repente, os caras acham que a gente tá errado. Aí quando acontece o moído, Daqui a pouco só sobra para o clube, que não tem culpa de absolutamente nada. É sempre assim. A gente toma providência, a gente passa por de reunião. Eu acho que no jogo desse é para estar aberto os portões mais cedo, um pouco mais 2h30 da tarde, mas infelizmente é entendimento da polícia que só tem que abrir 3 horas. Aí fica o torcedor zanzando na porta do campo aqui. Termina acontecendo alguns problemas, mas eu espero que não seja nada grave aí, que as coisas aconteçam dentro de campo, que dentro de campo não venha, Adelmo, aqueles meia dúzia de torcedores que pulam o campo e depois o culpado somos nós, né? Nós recebemos um ofício aqui, são 150 policiais fazendo a segurança do jogo. Então se alguém pular, lá em Patos foi muito efetiva a polícia, na hora que pularam, prenderam, fizeram BO, o clube teve como se defender e se defendeu. Espero que aqui também o policiamento de Souza seja bastante diligente e prenda aqueles que vêm para o campo para tentar perturbar. A gente quer a festa do futebol. É bonito ter as duas torcidas, mas é preciso que os torcedores possam entender que a rivalidade não pode extrapolar a hora do jogo. A hora do espetáculo é a hora que o torcedor paga, torcedor que não tem nada a ver com confusão de ninguém, que vem para campo para assistir o jogo. Eu espero que as coisas aconteçam naturalmente, porque para a gente não estar toda hora pagando advogado, ter que criar elementos de defesa, porque a gente avisa previamente do que possa vir a acontecer. Então, eu espero que não aconteça nada, que se coloque ali em segurança, onde fica o torcedor visitante, entre um lado e outro, para que não haja ninguém para. Souza mudou de lado hoje, está do lado esquerdo no seu aquecimento, deve ser o banco aqui, lado esquerdo e o lado direito o Treze. É porque passa também, eles do outro lado também, né? Aí foi o professor Chardon. Professor Chardon do lado do aquecimento, né? Porque dizer que o time estava acostumado a aquecer só de um lado e botou do outro lado. Tá tudo certo. Portanto, aí, presidente do Souza, Aldeona Brandes, meu caro Jorge Gadrian. Ok, tá aí a participação do Adelmo Vieira com o presidente do Souza Esporte Clube, o guerreiro Aldeona Brandes. Muitas movimentações aqui na parte externa, na parte interna também, o torcedor começa a chegar. Movimentação também foi grande hoje na lojinha do Souza Esporte Clube. Comprei uma camisa linda, camisa aqui de passeio do Souza também. Diga. Bruno Fuso vai para o jogo, hein? O goleiro Bruno Fuso. Aí, confirmado, o goleiro do Souza vai para a partida. Tá aí definido. Adelmo Vieira, daqui a pouquinho você traz as duas escalações. Exatamente. Pronto, aguarda aí. Daqui a pouquinho você traz as duas escalações, meu caro Adelmo Vieira. Torcedor pode ligar, participar, 352-2116. Pode mandar nossa mensagem de áudio, pode ligar para o fixo, pode ligar para o claro, para o TIM, para o vivo. Torcedor vai ligando e participando conosco. Hoje é dia de decisão, valendo vaga em mais uma grande final do Campeonato Paraibano. Ontem o Botafogo empatou em casa, 0x0 com o Serrano. Com o Serrano não, Serra Branca. Serrano já deu adeus faz tempo. Serra Branca. E vai decidir Campina Grande. Agora um jogo neutro, né? Campina Grande. Tanto faz jogar em João Pessoa como jogar em Campina Grande, porque o time do Serra Branca não tem torcida. Tem participação? Alô, boa tarde. Boa tarde, Daniel Leite. Aqui quem vos fala é Marquinhos de Vila, rapaz, diretamente da capital paraibana, acompanhando esse belo programa aí, certo? E hoje vamos pra cima deles, né? A revanche. E o Souza tem que ganhar e fazer o resultado hoje dentro de casa, né? A gente sabe que lá fora é complicado, então temos que ganhar hoje. O meu placar 2x0 pro Souza, viu? Um abraço para você, estamos aqui acompanhando o seu programa. Marquinhos de Vila, Cleito, Aldecira, Ágata, Emily e Brenda. Um abraço, meu amigo. Um abraço aí para o torcedor que participou conosco dessa grande jornada esportiva aqui direto do Estádio Marizão. Tem mais uma participação, o torcedor vai ligando, participando da nossa jornada esportiva ao vivo aqui direto do Estádio Governador Antônio Mariz. Alô, boa tarde. Boa tarde, Bezerra. Boa tarde, Daniel Leite. Boa tarde, Abelão. Boa tarde, Hélio Sucupira. Boa tarde, Eugênio Rodrigues. Aqui é Netão dos Barreiros, Mancipô Zé de Moura. Estou aqui na escuta da Progresso Limpa Cristalina. Ele é meu irmão. Minha mãe Leopoldina, com 86 anos, assistindo aí a narração dos gols hoje em cima do 3 aí, né? 3-1 pro Souza Sport Clube em cima do 13 aí, né? Se Deus quiser. E tô aqui nos Barreiros mais bizarros, meu irmão. E deu porrinha. Ok, obrigado pela sua participação, valeu mesmo. Tem mais uma agora no telefone. Alô, boa tarde. Alô. Cadê o torcedor? Alô, boa tarde. Alô. Passa essa aí, Júnior. Alô, boa tarde. Tá, aí o torcedor não quer falar. Então vamos lá, torcedor ligando, participando, deixando a sua mensagem de áudio aqui no nosso WhatsApp da Progresso. Daqui a pouquinho, quando o Adelmo chegar com a escalação, eu trago boa tarde do Hélio Sucupira, que vai trazer também a sua análise, o seu comentário. Pedro de Augustinho Júnior, Luiz Antônio Lula, hoje é o aniversário de Lula, né, do espetinho. E Bafo de... Rapaz, esse nome aqui, rapaz, não dá... É Nanã, é o Bafo, velho. Alô, Nanã. Jorge. Diz, Adelmo. É o time do Souza. Espera aí, tem mais uma participação. Alô, boa tarde. Aqui é o Elton. Aqui é o Elton, aqui da Paraíba. 4-0 pro Souza, 4-0 pro Souza. Ok, tá aí a participação. Alô, Jotinha, tô precisando de você, Jotinha. Dá aquele alô, traz aí o nosso adaptador do headphone aqui para a cabine da Progresso, Jotinha. Ô, Gadrian, oi. O Jotinha já foi, viu? Obrigado, Daniel. Tem mais uma participação, vai, Júnior. Boa tarde, minha querida cidade de Souza. Boa tarde, meu amigo aí da Rádio Progresso FM. Quem fala é Lucas de Pirapora, Minas Gerais. Torcendo aqui pro Dinossauro do Sertão, hein? Tô de longe aqui, mas tô acompanhando o Dinossauro, viu? Vai ser 2-0 hoje. É nóis, meu amigo. Um abraço. Ok, um abraço, obrigado pela participação. Segura aí, Adelmo Vieira, coloca a abertura da jornada que vem aí. Eugênio Rodrigues, em nome do Upas Bar e Petiscaria, de Alaís Ferraria. Anota aí, Adelmo, Upas Bar, Petiscaria e Alaís Ferraria. Vem aí a nossa jornada esportiva direto do Estádio Governador Antônio Mariz, na decisão do Campeonato Paraibano. Atenção, torcedor, em 5 segundos, futebol para todos. Lá vem bola pro time do Souza, cobrança! Pela Rádio Progresso de Souza, futebol para todos. Apita o árbitro. A bola está rolando no Estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão, na cidade de Souza. Está começando mais uma jornada de emoções, informação e a melhor cobertura do futebol do sertão da Paraíba. Sob o comando de Eugênio Rodrigues, o futebol é para todos, na Rádio Progresso FM 103,5. Eugênio Rodrigues. Tá falando com ele. Um grande abraço, torcida brasileira. E aí, tá ligado? Chega mais, vem comigo, estamos começando mais uma grande jornada esportiva. Direto do Estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão, na cidade de Souza. Distante aproximadamente 433 quilômetros da capital João Pessoa. E aqui, o Marizão será palco da semifinal do Campeonato Paraibano de Futebol entre Souza e Treze. Treze e Souza. E haja rivalidade envolvendo essas duas equipes do cenário esportivo paraibano. No ano passado, Souza e Treze fizeram a final do Campeonato Paraibano. E naquela oportunidade, o Galo da Borborema, que você vê aí batendo bola na tela do canal Futebol para Todos, o Treze venceu nos pênaltis, ganhou em Campina Grande de 2-1, perdeu aqui de 1-0 e nos pênaltis o Treze se sagrou campeão campeão paraibano. Agora as duas equipes voltam a se encontrar, desta feita pela semifinal do Campeonato Paraibano de Futebol. A torcida do 13 já chegando em bom número, a torcida do Souza também. Vamos trazer o Adelmo Vieira, que vai trazer para você as escalações de Souza e de Galo, de Dinossauro e 13. Lembrando a você, torcedor brasileiro, que está na Progresso 103,5 FM. Já estamos ao vivaço no YouTube, no canal Futebol para Todos. Meu amigo Flávio Meira, José Neto, Cristiano, Hinaldo Gomes, o Wellington Nunes, o Alisson Nunes, aqui o Paulo Souza. Abraçar a galera que está com a gente no canal Futebol para Todos. Aqui no canal Futebol para Todos, você vai vendo as imagens e vai acompanhar essa partida na totalidade, do começo ao fim. O pré-jogo já está rolando, você acompanhando as imagens do pré-jogo e também você acompanhando vai acompanhar as imagens de toda a partida durante os 90 minutos. Então você que está comigo aqui no YouTube, no canal Futebol para Todos, espalhe para os amigos. Você já pode, exclusivo, deixar o like. Se você não deixou o like, nos ajuda bastante ao YouTube recomendar a nossa transmissão, então deixa o like. Se você não é inscrito, está conhecendo o nosso trabalho, se inscreve em nosso canal, nos ajuda bastante também a sua inscrição e, claro, ativa aí, olha, aí embaixo tem aí, compartilhe, você manda aí a nossa transmissão para os grupos de WhatsApp dos amigos, dos familiares, dos torcedores do futebol pelo Brasil, para a nossa transmissão chegar a mais pessoas. Então, transmissão com a imagem hoje aqui no canal Futebol para Todos. Vamos lá embaixo, na orla do gramado com ele, Adelmo Vieira, o Internacional, e as informações de Souza e 13. Tudo bem, Adelmo? Boa tarde. Adelmo Vieira, o Internacional. Olha, boa tarde, meu caro Eugênio Rodrigues. Abraçando a Daniel, a Júnior Bezerra, o time do Souza, Júnior definido. Rodrigo, bem calma, Adelmo, que o torcedor quer saber como o Souza está escalado. O time do Souza, Bruno Fuso, camisa de número 1. 2 para Iranilson, camisa 13, Breno César. 4 para Marcelo e 22, Jackson Santos. Bruno Fuso 1, Iranilson 2, Breno César 3, Marcelo 4, Jackson Santos tem a 22. O meio campo do Dino 8, Aruá 7, Iago Ramiro. 20 para Reinaldo e 15, Felipe Jacaré. E na frente ele, Diego Cearense. E mais atrás ainda, Herbert Christe com a 5, meu caro Eugênio. Aí a escalação do time do Souza, Herbert Christian, camisa de número 5. Só confirmando, meu caro Adelmo Vieira, o Diego Ceará vem com a 9, é isso? 9, Diego Ceará. Diego Ceará, camisa de número 9. E o Reinaldo, Adelmo? 20. 20 para Reinaldo. Reinaldo, camisa de número 20. Aí o time do Souza, do técnico Paulo Chardon. Neste momento, Souza e 13. Praticamente finalizando o aquecimento, Souza já descendo aí, olha só, você vai acompanhando as imagens, o Souza já descendo pro vestiário, encerrou neste momento, e o 13 aqui do lado, olha, aquecimento do lado do Souza, também encerrando neste momento. Você vai acompanhando o 13, vai descendo, vou colocar aí, meu caro Hélio, o 13 vai descendo neste exato momento aí para o seu vestiário, para aquela conversa final, aquele momento de conversa última, derradeira, para aquela orientação. E ali a torcida do 13, né? A torcida do 13 fica bem em frente aqui à nossa cabine. Vamos dar uma chegada aqui na torcida do 13. Pediu o nosso câmera aqui para chegar junto com o zoom. Olha só, tá aí, né? Torcida do Galo presente aqui no estádio Governador Antônio Mariz. E o time do 13, Adelmo, como vê o 13 para enfrentar o Souza? O time do 13, Igor, é goleiro 72. 2 para Van, 3, Luiz Fernando. 4, Rafael Castro, meia dúzia, Igor Martins. Igor, 72, é o Golban, lateral direito. 2, Luiz Fernando. 3, Rafael Castro. 4, Igor Martins, meia dúzia. O meu campo do Galo, Juninho, 5. Edmundo, 8. Gui Campana, 10. O Will Viana tem a 7. E na frente, Thiaguinho tem a 9 e Xande 11, Eugênio. Aí, portanto, a escalação do time do Galo da Borborema. Escalação do time do 13. Vou dar uma fechada aí agora, Jota, por gentileza. Só enquanto, eu sei que o vento vem numa boa hora, mas tá levando o que é de papel aqui, de documento, da transmissão, tudo, né? O nosso Jota, é só escorar mesmo aí, Jota, que já dá certo. O nosso grande Jota César nos dando essa assistência nesse momento aqui na cabine padrão da Progresso FM. Vamos trazer o nosso Hélio Sucupira, abraçando neste momento a galera que está com a gente. Neste momento, o nosso querido Paulo Pereira, do blog do Paulo Pereira e a Rádio Raízes 99. Também aqui na expectativa, o doutor Danilo, nosso amigo advogado, na expectativa do maior do sertão, acompanhando pelo Futebol para Todos, Souza 130. Forte abraço ao nosso amigo doutor Danilo Nóbrega, acompanhando ligadinho com a gente. Também neste momento, se ligando com a gente, o meu amigo Serginho, do Sabor da Terra, tá ligado aqui na cobertura da Progresso e do canal Futebol para Todos, em parceria com a TV Dino, do Souza Esporte Clube. Também aqui ligadinho com a gente, Celinho Celular, tá aqui direto do estádio Marizão, acompanhando. Alô, Celinho, aquele abraço. Vou registrar a galera aqui para trazer o nosso comentarista, Hélio Sucupira, que já vai trazer uma quente, duas fervendo. A sua expectativa, chuva agora em Malta. Galera, dependendo do vento, deve ter chuva também aí no segundo tempo. Se brincar, tem até no primeiro, né? Que já tá ventando forte aqui, viu, meu caro Naldo Betis? Você que tá ligado com a gente, Hélio Sucupira, nosso Júnior de Norminha, estamos em Lula do Espetinho, Pedro de Augustinho, Júnior Souza, Souza Sati, Luiz Antônio. Valeu, essa galera maravilhosa se ligando. Hélio Sucupira, o Souza já definido em nome de Onofre Materiais de Construção. Uma loja completa ao seu inteiro dispor. Posto Chabocão, melhor combustível da cidade de Souza. Supermercado Mais Rodrigues, que vai sortear uma casa novinha agora no mês de abril. E você traz agora o seu boa tarde para os ouvintes da Progresso 103,5 FM e no YouTube, no canal Futebol para Todos. Aí a escalação do time do Souza, Hélio Sucupira, Souza e 13. Chegou literalmente a hora da onça beber água. É Galo contra Dinossauro, Dinossauro contra Galo. Boa tarde, Hélio. Hélio Sucupira. Muito bem, boa tarde a você, Eugênio, boa tarde a Belão, boa tarde ao Júnior Bezerra, ao Daniel Leite, a todos que hoje vão trabalhar nesse grande jogão de hoje. O maior clássico da Paraíba hoje é Souza e 13, indiscutivelmente. Agora é um jogo para quem tem nervo de aço. Vai ser um jogo intenso, um jogo em que a rivalidade está falando muito alto, dentro e fora de campo. Inclusive, quase que eu não entrava aqui no estádio, né? As duas torcidas se confrontando, tanto a do 13 como a do Souza. Graças a Deus, felizmente, a polícia chegou e separou tudo. E espero que não aconteça mais nenhum incidente, né? Mas é um jogo atípico. É um jogo que o Souza não vai querer deixar barato. O time do Souza que vem perdendo aí ao longo dos anos, né? Finais aqui dentro de Souza, infelizmente. Perdemos uma final para a equipe do Campinense, outra para o 13, onde o Souza era favorito. E hoje a gente vai jogar o favoritismo para a equipe do 13, porque é a melhor equipe hoje do Campeonato Paraibano, é a equipe do 13, indiscutivelmente. Mas não está muito distante da equipe do Souza. O time do Souza que se acertou muito com a chegada de Chardon, que deu né? Outra mentalidade, outra proposta de se jogar futebol, e que teremos hoje um confronto de dois grandes treinadores. Ao meu ver, são os melhores treinadores hoje do Campeonato Paraibano, tanto o Chardon como o William de Matias. Aí vai ser aquele jogo de xadrez. Aí é onde as equipes vão precisar também daquela ajuda fora de campo. Claro, contando também com o apoio da torcida do Souza. A do 13 vem, mas claro, é menor número. Hoje aqui, a torcida do Souza tem que fazer o seu papel, que é importantíssimo, empurrar a equipe do Souza. O Souza que vem de bons resultados, tem jogadores de nível muito alto, né? Como o Reinaldo, como o Aruá, enfim, como o goleiro Bruno, o Iranilson na lateral direita. O time do Souza tem seus destaques, como também a equipe do 13 tem. Tem um bom goleiro, o Igor Rayan. Tem esse Will Viana, que é um jogador muito rápido. Tem o Edmundo, né? Tem um sistema de defesa compacto. Agora vamos esperar como vem a equipe do 13 hoje aqui na cidade de Souza. Se ele vai administrar... Vai pintar o Souza. Pois não, Abelão. Vai pintar o Souza aqui. Todo mundo aqui já na boca da bigorna. Muito bem. Já já pinta o Souza e Abelão vai estar de primeira. Então é isso. Vai ser um jogo atípico. Um jogo acirradíssimo os nervos. Um jogo que vai ser palmo a palmo. Vai ser decidido aí na garra, na determinação. E claro, sempre que o futebol tem que ter aquele toque de que alguém vá lá e desequilibre o jogo. Nosso lado aqui, a gente aposta muito no Reinaldo. Do lado deles lá, né, tem o Will Viana, tem o atacante que fez 2 gols aqui no último jogo. Mas aqui na cidade de Souza, tem que dar Souza. O favorito aqui, jogando nos seus domínios, tem que dar Souza. Tem que vencer para aí sim, né, e para Campina Grande. Eu não digo com tanta tranquilidade, mas construindo um placar aqui, já daria o Souza, né? Credenciaria aí com mais chances de passar para a próxima fase. Jogo difícil. Não temos previsão. Espero que o Souza se saia bem, que jogue aquele futebol, né? Que sempre jogou para vencer. É isso que a gente aguarda da equipe do Souza. Em nome de Souza Madeiras, porta-janela de cedro é na Souza Madeiras. Qualidade que se eterniza. Um abraço ao nosso amigo Wilson. Alain Esferraria, com a promoção de pizza R$ 29,90. Também frigorífico do Zé Nildo, matriz aqui em Souza, filial em Aparecida. O Rei do Queijo, nata, manteiga, queijo e tudo mais. Alô, Ricélia, aquele abraço. Rural Atacado, a Design. Placas, banners e fachadas em FCM. Falar com nosso amigo Alain de Arroz em breve em suas novas instalações, agora funcionando na Emílio Pires. É com você, Eugênio Rodrigues. Ok, aí Hélio analisando, trazendo a sua opinião para esse grande duelo entre Souza e 13. 13 e Souza, pois não, Adelmo? Olha, vai ter um minuto de silêncio aqui em nome do jovem primo nosso aqui, Eugênio. Heróis de verdade salvam vida através da sua grande José Luiz Eterno Zezé. Isso. É um garoto do acidente, é primo nosso, mas Deus o chamou mais cedo. Eu quero aqui me solidarizar, enviar os votos de pesar para a família da minha amiga Ilma, que é a mãe do Zezé, seu esposo, familiares, porque não é fácil, né? Perder um jovem vítima de acidente automobilístico, um garoto com muita vida, mas que infelizmente acabou falecendo. Então a você, Wilma, a toda a família, os nossos sinceros votos de pesar nesse momento de muita dificuldade. Entrando em campo o time do Souza, justamente trazendo aí ali a faixa do Zezé. E também o time do 13 vai entrar na sequência. Jones Antunes, a política tratada com ética e respeito. 2026 é logo ali. Tá aí o meu amigo Jones, né, nessa luta maravilhosa. Cidadão de bem, a política tratada com ética e respeito. Nosso Jones Antunes, fala, meu amigão, como é que tá, por Deus? É o homem da Jainá, tá aqui com a gente antes do Nacional. Qual o placar do jogo? Hoje vai ser 2-0 pro Souza, viu? 2-0. Se o Cruzeiro levou 2, quem é o Galo? Olha quem tá aqui do nosso lado. Olha aqui, Hélio Sucupira, e aqui, olha, o seu lado, olha a placa aqui, ó. Ora, promovendo saúde, meu caro Luiz Antônio. Placar do jogo, Luiz Antônio. 2-0. 2-0, Luiz Antônio Roserão, meu amigo, por Deus, aqui na Braça. Prazer, fica à vontade, viu? Fica à vontade. Seja bem-vindo. Aqui na cabine padrão, Adelmo, aí o Souza em campo, o 13 também. O 13 também, agora execuções do sino do Brasil e da Paraíba. Agradecer a todo mundo que está aqui na Progresso, 103,5 FM, aqui no YouTube, no canal Futebol para Todos. Galera, nos ajuda aí, deixando aquele like. Vamos bater a super meta hoje de 1000 likes. Nos ajuda aí, vamos fazer essa transmissão da melhor forma possível para todos vocês, com a imagem do começo ao final, na parceria com a TV Dino. Então deixa esse like, quem não é inscrito aqui no canal Futebol para Todos, dá essa moral pra gente, se inscreve, vai conhecer o nosso trabalho. Tem muito futebol aqui no sertão paraibano, e você se ligando no canal Futebol para Todos. E aí a chuva já chegou, tá chegando, Adelmo, muito vento, não é isso? Muito vento, já começou a neblinar, viu, meu caro Eugênio? Agora os dois times se posicionando agora para a execução do hino nacional e da Paraíba. Começou, hein? É, vamos aí então. A Copa é começando a chover aqui no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão, na cidade de Souza. Aquela chuva fina, meu amigo Naldo Betis dizia, a chuva tá passando aqui, o Malta deve chegar no segundo tempo aí, mas ela veio voando, viu, veio correndo, viu, Naldo? Ela já tá chegando aqui pelo Marizão. Você, torcedor brasileiro, com a gente, já vai se ligando aí, acompanhando o time do Souza, o time do 13, o 13 vai com seu tradicional uniforme, é, o alvinegro, né, camisa listrada em preto e branca, short na cor preta e os meiões também, o alvinegro, time do 13. Aí o time do Souza também naquele momento. Vamos agora, Adelmo, captar aí a execução do hino nacional. Agora sim, vamos lá. Agora o da Paraíba, hino da Paraíba. Agora a execução do hino da Paraíba. Beleza, meu caro Eugênio. É, o hino ainda está sendo executado aí. Agora sim, encerrado a execução do hino do estado da Paraíba. Já tivemos a execução do hino nacional. E os jogadores agora naquela confraternização aí, para o início da partida, Adelmo. Nesse momento, o time do Souza cumprimenta o quarteto de arbitragem, que é o Afro Rocha, Luiz Felipe e Matheus Charles. E agora, os jogadores cumprimentando o 13 e o 13 agora também, para finalizar o toque de bola, meu caro Eugênio. Ligadinho com a gente, o meu amigo Augusto Vieira, tá na TV, tá ligado, grande Augusto, aquele abraço. Lembrando que você acompanha esse jogo ao vivaço na churrascaria Estilos do amigo Evanaldo, aquela cerveja gelada, ambiente climatizado, espaço para a criançada. Grande abraço a você, Evanaldo. Lembrando que depois desse jogo tem a finalíssima do Paulistão entre Palmeiras e Santos, lá na churrascaria Estilos. Você não pode perder, não deixe de fazer uma visita toda especial. Você, torcedor brasileiro ligado aqui na Progresso FM 103,5. Essa é a Progresso 103,5 FM. Aqui conosco também, vem pro feirão de colchões da Sou Mais, está imperdível, é o maior feirão de colchões da Paraíba. Compre e ganhe brinde, você ganha, e é claro, a cabeceira ou travesseiro. Tem o travesseiro super extra firme, só R$29,90. Isso é que é promoção de verdade. Feirão de colchões da Sou Mais, mais fácil, mais barato, muito mais você. Produtos Isis, gostoso como viver bem. Jainá, sabor manteiga da terra e creme de alho. Você encontra Jainá em Souza no supermercado Mais Rodrigues. Promovendo saúde, meu amigo, por Deus, tá aqui na cidade de Souza. Farmácia Center do amigo Dadir, 39 anos, cuidando da sua saúde. Eu disse Farmácia Center do amigo Dadir, Med Center. Fica em frente à Farmácia Center. Então não espere mais, precisou, é só visitar a Farmácia Center. Jones Antunes, a política tratada com ética e respeito. 2026 é logo ali. Um grande abraço ao meu amigo Jones Antunes. Alguma novidade aí embaixo, Adelmo? Agora retirada aqui das coisas aqui da federação, Souza vai pulsar para a fotografia. O 13 já pulsou aí, em seguida a bola vai rolar, meu caro Eugênio. Em seguida a bola vai rolar, o Souza agora vai para aquela fotografia, aquela foto oficial. E depois ninguém sabe onde é que aparece essa foto, né? Mas ela... no Instagram, né, Eugênio? Você, torcedor brasileiro, ligado na Progresso 103,5 FM no YouTube, no canal Futebol para Todos. Aqui tá ficando tudo pronto, tudo legal para começar o jogo no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão. Você, torcedor, vai espalhando para os amigos que estamos ao vivaço, em parceria com a TV Dino, acompanhando tudo, tudo mesmo, de Souza e 13, aqui no estádio Marizão, na cidade de Souza. A bola vai rolar, o time do 13, com o seu tradicionalíssimo uniforme, vai ficar à direita das cabines de imprensa. Vai defender o gol do Polivalente 2. O time do Souza Esporte Clube, todo de branco, vai ficar à esquerda das cabines de imprensa. O time do Souza ficará à esquerda, defendendo o gol do Bairro das Areias. E aqui, meu caro Hélio Sucupira. Eugênio, a grande novidade aqui é que o Chardon, ele lança hoje Iago Ramiro, né, na equipe do Souza. Ele que foi contratado ultimamente, é a estreia dele hoje, né, vamos ficar de olho aqui, né, na função do Iago Ramiro. É, esperando aí que esse jogador venha dar muito rendimento à equipe do Souza. Ele colocar o Xandaruá, Felipe Jacaré, né, ali no setor do meio campo, e o Everton. Hoje ele joga com 3 volantes a equipe do Souza. Quer dizer, está respeitando... Um minuto de silêncio. Pois não, Adelão, um minuto de silêncio, meu caro Eugênio. Aí teremos agora um minuto de silêncio em homenagem ao garoto Zezé. Um minuto de silêncio. Vai rolar a bola. E olha só como tá o tempo ali, hein? Tá vindo uma chuva aí. Apita o árbitro. A bola está rolando no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão, na cidade de Souza. Tá falando com ele. Aqui já vem tentando o time do Souza Esporte Clube. Iranilson tocou pra trás, a bola bateu na zaga do time do 13. Uma chegada forte do time do Souza, Adelmo. E uma chegada forte do Iranilson no comecinho. Vai pra cima. Em nome da Camilos Magazine, está com uma grande promoção. Semana em toda essa sua semana. Tem, Diniz, duas coisas boas pra você, Eugênio. Você, torcedor brasileiro, ligado para aqui na Progresso 103,5 FM do YouTube, no canal Futebol para Todos, em parceria com a TV Dino. Vem bola pro time do Souza Esporte Clube. Jackson Santos, ele toca mais atrás, esse é o Reinaldo. Reinaldo domina, isso aí, o Reinaldo bateu forte demais na bola, pressionada, a bola vai saindo do outro lado e tá vindo uma chuva, hein? Tá vindo uma chuva forte, com dentro, viu, gente? Olha só, quando a câmera sobe um pouquinho, não sei se tá pra gente, olha só como já tá ficando ali, olha. A chuva vem forte em direção aqui ao estádio Governador Antônio Mariz. Olha o lançamento, bola metida lá no ataque, Danilson corta de cabeça, ela vai caindo com o Reinaldo, recebe o baixinho, é Arisco, toca mais atrás, esse é o Jacaré. Jacaré domina, deixa mais atrás para Breno César, recebe bola Iranilson. Iranilson domina pro time do Souza, faz o lançamento, vem Igor na dividida e o Reinaldo vem ganhando, a bola fica no setor do meio campo agora com Alexandre Aruá. Aruá já deixou ali pro Felipe Jacaré, o Jacaré, um gigante, vai tentar daí a batida para a última linha. Felipe Jacaré de canhota pegou mal, numa boa jogada tramada no setor de meu campo, Adelmo. E uma tramada boa, beleza, Eugênio, só que foi de perna esquerda, torto, linha de fundo. 0 a 0 e tome chuva do Marizão, em nome da Construtora da Terra e WR Link Telecom. E começa a chover forte aqui no Marizão, hein? Começa a chover forte aqui no Marizão, galera. Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Souza, você encontra no Texas, do meu amigo Daniel. Tem aquela pizza deliciosa também lá na Praça da Matriz. Hoje à noite a pedida é no Texas. Aqui a bola metida mais atrás, recupera o Will Viana pro time do 13, meteu no ataque, lá vem bola perigosa, o time do 13 avança, cruzamento na grande área. Ficou sentindo o jogador ali atrás, o Will Viana, hein? Ficou sentindo o Will Viana, o árbitro Afro Rocha vai lá saber o que houve com ele. Foi na jogada anterior que ele tomou a bola, fez bem a passagem no corredor direito e ficou sentindo, Adelmo. Tá caído ali e o árbitro ainda não chamou do DM. Vai se levantando, Will. Conosco as rádios Progresso FM 103,5, Raízes 99. Obrigado a todo mundo, torcedor do Souza Esporte Clube. Chegou a hora de economizar. Odofre Materiais de Construção. Olha o lançamento, bola metida, cabeça ali do camisa número 11 do time do Galo, é o Xande, hein? Pequenininho, cabeceou, a bola sem perigo. A grande surpresa do Souza aí, o Bruno Fuso, né? Bruno Fuso, que é o jogador que fez um teste rigoroso toda semana, o Eugênio, e eu já tinha falado na semana no rádio, e praticamente é pro jogo como foi, né, Eugênio? Bola dominada pelo Reinaldo, camisa 20 do time do Souza, perdeu bola, recebe Xande. Xande tentou, fez uma pedalada pra cima de Iranilson, passou pelo Iranilson, por baixo Iranilson toma. O Afro Rocha disse que não houve nada, segue o jogo. Aí o Felipe Jacaré vem dominando pro Dinossauro, ele toca mais atrás, o Jacaré abre pro Breno César, esse é o zagueiro Marcelo. Jacaré domina, recebe bola pro time do Souza, ele abre agora o compasso pra o Aruá. Olha o Aruá, abrindo bola aqui pela ponta direita pra o jogador Iranilson. Iranilson domina, tentou ali na frente pro Igor. Daqui a pouquinho, galera, vou registrar os amigos que estão no chat do YouTube nesta grande jornada esportiva Progresso FM 103,5, canal Futebol para Todos, em parceria com a TV Dino. A bola dominada pelo time do 13, cruzamento na grande área, nas mãos do goleiro Bruno Fuso, Adelmo. E lá vem o Souza, meu caro Eugênio. O Souza tenta sair em velocidade lá nas quebradas da ponta canhota, ainda na defensiva, o 13 foi lá e matou a jogada. Matou a jogada, meu caro Eugênio. Olha, Camilo está com a grande promoção a semana inteira. Toda a sua linha de fitness para melhores marcas do Brasil. Lupo Live e Alto Giro, lá vem o Souza. Embora dominada pelo time do Souza Esporte Clube. Metida. Parou. Tá impedido o ataque do Souza. Vinha voltando da figura A para a figura B. Ali era o Diego, né, Adelmo? Diego Ceará. Diego Ceará impedido. Aliás, o Everton, né? Oi. O Everton. Ah, então, Adelmo, só pra gente entender aqui, Herbert Christian não tá jogando não, é Everton Silva, não é isso? Escalação aqui é o Everton, olha aqui bem direitinho para passar para você hoje. É, então, exatamente. Olha, confere, é o Everton, né? Tá, não é, não tem nada. Everton Christian. Não, não é o Everton Christian ali não. Não é o Everton Silva. Confirma aí, Adelmo. Abraçar aqui neste momento a nossa amiga Aila, lá no sítio Lamarão, assistindo a transmissão. Grande abraço, Aila. Vamos colocar aquele projeto em pauta. Grande abraço, minha amiga. Sucesso. Valeu demais. Deixa eu abrir aqui a escalação do time do Souza para a gente confirmar de forma oficial. Tá certo aí o Souza Esporte Clube. Quem tá aí no time do Souza Esporte Clube? É o Everton. É o Everton, porque realmente na escalação do Souza aqui o 5 tá Everton Christian, mas é o Everton Silva. Everton Silva. É, então tá aí, né? Só essa correção, porque realmente na escalação do Souza, que está inclusive no Instagram, tá Everton Christian, né? Com a número 5, mas no caso aí, quem tá jogando é Everton Silva. Vamos só confirmar a numeração dele, eu acredito que seja... vamos confirmar a numeração dele aí, viu, Adel? 7. Mas o 7 aqui é o Iago Ramiro. Iago Ramiro, eu vou só confirmar aqui, viu, gente? Confirma por gentileza, tá bom, Adel? Então, o Everton Christian tá aí no meio campo, né? Vamos confirmar bem direitinho aí, Adel, pra gente deixar tudo transparente pro torcedor. Enquanto isso, vem o 13. O Will Viana recebe pela ponta, vai tentar, é bom jogador o Will, hein? Meteu no ataque, vem tirando a zaga, rebote do time do 13, na entrada da grande área, batida pra fora do gol. E pra fora ali, deram bobeira, viu, Eugênio? Pra fora, pra aqui, pra só que ali, 0-0 no placar. O rei do Baião, alô Danilo, e você partiu das bicicletas agora, Monarque, Casa Monarque, o nome já diz tudo. Só um minutinho aí, Daniel, eu tô vendo aqui o Everton Christian tá em campo mesmo, lá é o jogador do time do Souza, o Iago Ramiro mesmo. Então o Everton Silva não está jogando, né? Exatamente, porque... Tem gol pelo Brasil, é você, Daniel? É, pelo Campeonato Potiguar, Eugênio, Santa Cruz faz 1-0 no ABC, Eugênio. Santa Cruz vai vencendo pelo placar de 1-0, olha o Will Viana, dominou bola pro time do 13, ficou ali prensada, jogo disputado, no alto, quem domina é o time do Galo, do setor de meio campo, abertura para Iago, meia dúzia, em buscando o jogo aqui pela ponta agora com o Xande. Xande faz ali o giro, corta para dentro, tenta ali encontrar na entrada da grande área, a tabela vai saindo equivocadamente. Ali a proteção do Iranilson, a bola muito forte, é tiro de meta, Delmo. Tiro de retorno ali, meu caro Eugênio, para Bruno Fuso. O placar da Construtora da Terra, 0-0. Lembrando a você, torcedor, que acompanha esse jogão de bola lá na Churrascaria Chilos, do amigo Vanaldo, cerveja gelada, ambiente climatizado, aquele espaço especial para a criançada, lá no nosso amigo Evanaldo da Churrascaria Chips. Lembrando que daqui a pouquinho tem Palmeiras e Santos lá na Churrascaria Chips. Você, torcedor brasileiro, ligado com a gente. Atenção, torcedor brasileiro, confira comigo o tempo e o placar de jogo. Gravados, galera, segura aí que o 13 vem perigosamente, invadiu a grande área, caiu, o árbitro não marca nada, segue o jogo. Não houve nada, né, Eugênio? Olha o contra-ataque do time do Souza em velocidade, meteu na frente, o ataque do Souza com o Everton Christian, tentou o lançamento, explode na marcação, confira comigo, 9 minutos de luta deste. Primeiro tempo. No placar de Onofre Materiais de Construção, confira comigo. Tem 0. 13. Empatado o jogo, também tem 0. Progresso FM. Tá falando com ele. Depois desse escanteio, trago o comentarista Hélio Sucupira. Jackson Santos, vem para escanteio para o time do Souza. Hora 10, conveniência, lado a lado com o Souza Esporte Clube na temporada 2024. Você, torcedor ligado, aqui na Progresso 103,5 FM. Você ligadinho com a gente na Progresso. É a hora 10, conveniência. Baixa o aplicativo Zé Delivery. Jackson, a bola vai no alto. Vem tirando a saca do time do 13 ali no primeiro pau. Uma bola perigosa, afastou a zaga do Galo, tirando o Biril, Adelmo. E ali o goleirão tá dando uma bronca no Afro ali, mas novo escanteio, Jackson Santos bate. É novo escanteio, o Jackson Santos tá marcando ali. Vem a bola pro time do Souza Esporte Clube. É escanteio pro Dinossauro. Vai todo mundo, olha a concentração dentro da grande área, lançamento, subiu ali no primeiro pau, afastou o 13 novamente, Jackson pegou o rebote, tentou fazer a finta, a marcação do 13 aperta, vai ali, dois, ali é o Edmundo em cima dele, vai vibrando, faz o corte, mas ainda assim ganhou a bola o jogador do Souza. É lateral que favorece, Iranilson vai bater, tudo em nome de WF Seguro, DP Bate. Acidentou-se no trânsito, procura o Will de Garajal no 9180-9410, meu caro Eugênio. Arremesso lateral que pertence ao time do Souza, vem ele, Iranilson. Camisa número 2, Iranilson na bola, conosco J. César, grande flamenguista. Bola na grande área, rebote do Dinossauro, a batida, pegou, soltou o rebote, a bola vai passando. Os 11 minutos gravados deste primeiro tempo, o Souza estava encurralando aqui pela direita, era um escanteio atrás do outro, na sequência o lateral, a bola foi para dentro da grande área, o Aruá meteu pro gol, o goleirão Igor Rayan pegou, soltou, novamente no rebote, ele, Diego Ceará, num gol parecido até contra o Petrolina, meteu um balaço indefensável, o Souza tá na frente do Galo, Adelmo. E a jogada começou toda, mas toda com o volante Aruá. O goleirão soltou na primeira, na segunda, e Diego Ceará não perdoou, botou lá dentro. E faz o quarto gol dele no campeonato, Eugênio. Tem o Will Viana pro time do 13, o Souza tá na frente, cruzamento, quem é que sobe? A bola vai passando, o Iranilson vem fechando para fazer o corte. Afasta a zaga do time do Souza, o 13 aperta, é bom jogador esse Will Viana, viu? Hélio Sucupira, eu já ia te chamar para fazer a primeira intervenção com a bola rolando, tava 0 a 0, mas agora 1 a 0, vence o Souza, Sucupira. Muito bem, Eugênio, isso é muito bom, o jogo vinha bastante disputado, nenhuma das equipes ainda tinham feito, né, nenhuma jogada que os goleiros pudessem trabalhar. E agora, né, nessa defesa do goleiro Igor Rayan, na característica do jogador Diego Ceará, ele do mesmo jeito que ele fez com o Petrolina, centroavante tem que ser assim, oportunista, letal, na hora que pegar, colocar e decidir o jogo, né? Colocar para dentro, não pode se perder a oportunidade, principalmente em jogo de semifinais de campeonato. 1 a 0, merecidamente o Souza tecnicamente domina melhor a partida, está merecendo o placar até agora, em nome de Souza Madeiras e Alaís Ferraria e o rei do queijo, meu amigo Sélio. Vamos aí, Adelmo, é falta pro Galo. Do campo de ataque do Galo, é falta frontal, a meta do goleiro Bruno Fuso, em nome de Alta Escola Bom Jesus, a melhor de Souza na Paraíba, João, meu caro Eugênio. Vamos confirmar aí, Adelmo, por gentileza, quem cobra essa falta. Tem o camisa 5 ali e o 2, né, Eugênio? É o camisa 4, vem na cobrança de longe, bateu ali do jogador do Souza, ficou vivo na grande área, tira a zaga. O Iranilson, hein, tava ali ajudando. É, ele errou a tomada de bola, mas graças a Deus deu certo, né, Eugênio? Jones Antunes, a política tratada com ética e respeito. 2026 é logo ali. Grande abraço a você, meu amigo Jones Antunes, enfrentando essa batalha maravilhosa. Posto Chabocão, o melhor combustível da cidade de Souza, supermercado Mais Rodrigues. onde você economiza de verdade, na Avenida Nelson Meira. Vai sortear uma casa no dia 20 de abril, casa nova, lá no Supermercado Mais Rodrigues, do amigo Naldinho, no dia do aniversário do nosso Jorge Gadrian. Produtos Isis, gostoso como viver bem. Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Souza, é no Texas. E hoje à noite tem pizza, hein, gente? Tem pizza no Capricho, lá no Texas. Uvas Vai Petiscaria, do amigo Rafael, transmitindo o jogão do Souza. Alô, meu amigo Rafael, tá ligado no timaço. Bola dominada pelo time do Galo, Iago, mais atrás esse é Xandinho aí, o Xande vem dominando pro time do Galo. Chegou ali a intervenção da zaga do time do Souza, a bola foi cortada. É o canal Futebol para Todos, em parceria com a TV Dino, hein, galera? Estamos ao vivaço aqui no YouTube, com imagens direto do estádio Governador Antônio Mariz. Bola dominada, Edmundo, ele abre no compasso, ali na frente, vem recebendo camisa de número 4 do time do Galo, Rafael Castro. Ele abriu para o Will Viana, vai para cima, é grande e habilidoso, Viana, cruzamento, quem é que sobe? Vem amortecendo no peito, o bom Alexandre Aruá do time do Souza, fez bem ali o giro, vai tocando para Felipe Jacaré, abriu aqui pela ponta, na passagem de Iranilson, tem velocidade, lá vem Iranilson, botou força demais, aí o Iago usou toda a sua experiência para fazer o corte, vem dominando o Xande, meteu na correria, vem primeiro Iranilson, já estava voltando aí para fazer a recomposição. E saúde, hein? O Iranilson correu tanto, mas tanto que ele perdeu o ritmo, não foi, Adelmo, naquela reta final. Exatamente, ele recuperou normalmente, Eugênio. A bola no setor do meio campo, vem dominando aí o time do 13, olha o Edmundo, ele vai tocando mais atrás, recebe ali o jogador Van domina, abriu o compasso agora para o camisa de número 10, o Capanema, faz o toque lá na frente, entrou bem no time do 13 o Capanema, mas a bola foi desviada, saiu em arremesso lateral, vai buscando o Will Viana, a marcação ali do zagueiro Marcelo para cima, na verdade é do Everton Cristo, tentou a passagem, caiu, não marca nada, marcou. Ali pertinho, marcou sim, né, Adelmo? Marcou ali, ele pertinho da bandeirinha de escanteio, meu caro. Eu digo que não marcou, porque assim, o bandeirinha não levantou, geralmente essa falta, como é muito próximo à bandeira, o árbitro estava mais próximo. Geralmente o bandeira levanta para auxiliar o árbitro, né? Mas eu também tinha entendido que tinha sido falta aí no jogador Will Viana do time do Galo. É, o bandeirinha esperou pelo árbitro, né? É. Adriano Confecções, o rei das confecções do Mercado Central na cidade de Souza, farmácia Center do amigo Dadi, 39 anos, cuidando da sua saúde. E Med Center, você pode sempre confiar na Med Center. É falta pro time do 13, lá no ataque, ponta direita, vem bola com Gui Capanema, vai jogar na grande área, perceba, só tem um solitário jogador do time do Souza ali na marcação da bola, no mais todo mundo na grande área, cruzamento, a bola desviada, última linha, tiro de meta que pertence ao time do Souza. É, última linha ali, meu caro Eugênio, goleiro Bruno Fuso vai para a cobrança, em nome da Útil Baby, a loja do seu bebê. Alô Leleca, Pamplona Decorações, promoções toda semana, e Casa Monarque, o nome de estudo, Farmácia Center e Med Center. Alô Dadi, Aparecida, tá nos vendo aí, viu, Eugênio? Ah, um grande abraço ao meu amigo Dadi, sempre nos ajudando, grande entusiasta, né? Valeu demais pelo carinho, pela grande audiência. O meu amigo Alex, tá ligadinho também, grande flamenguista, ligado na transmissão da Progresso. Valeu, Alex, demais pelo carinho. O nosso Naldo Betes também, né? Tá ligado com a gente, nosso Naldo Betes. Valeu, Naldo. E aqui um princípio de confusão entre os jogadores. Aí o Jorge vai observando tudo. E ali começou. Aquele chega pra lá, um empurra daqui, um empurra de lá. Esse jogo que não é interessante pra ninguém, né, Adelmo? O Ebert ali levou um soco, viu, Adelmo? Esse tipo de jogo aí não é interessante pra ninguém, né? É bom ter calma, tranquilidade. E é claro, a gente sempre pede. Tá chamando todos os dois ali, ó. Tá chamando ali pra aquela conversa, né? Todo mundo naquela conversa. Você, torcedor brasileiro, ligado com a gente, aqui direto do estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão na cidade de Souza, galera. Vamos bater aquela meta de 2.000 likes, hein? Todo mundo junto na transmissão aí, quem tá gostando, nos dá essa força. A gente tá fazendo aqui o que pode para levar o melhor para você, tá bom? Então, com o que a gente tem disponível para levar o melhor da transmissão para você, então deixa aquele like, vamos bater a meta, todo mundo junto agora, de 2.000 likes, tá bom? E quem não é inscrito em nosso canal, vamos bater a meta de 50 mil agora aqui no canal Futebol para Todos. Todo mundo aí que não é inscrito. Temos aí mais de 17 mil amigos nos assistindo. Então vamos aí. Aqui a bola dominada pelo time do Souza com o Reinaldo. Tentou fazer a finta. Vem a zaga do time do 13. Recebe Xande. Tem um jogador do Souza caído, hein? O 13 não para o jogo. Segue rolando. Edmundo. Tem ali disparando o Will. Ele prefere tocar ali no meio. Perdeu a bola na sequência. Com ele, Aruá. Recebe bola pro time do Souza. Tentou lhe fazer o gingado. Tocou pro Jackson Santos. O Jackson já fez a passagem. Chega por baixo o time do 13 ali. Uma entrada mais forte do Jackson. Porém, o Van foi esperto. Pulou na hora certa, né, Adelmo? Pulou na hora certa, que foi dura ali, viu, Eugênio? E o ato, ó. O jogo tá gostoso de se jogar. Em nome do rei do Baião, alô Danilo, e tome chuva no Marizão. É, quem também tá ligadinho com a gente é o nosso professor Pinto na escuta. Grande professor, valeu demais. Aqui ao longo da jornada a gente vai registrando muitos amigos que têm passado pelo chat aí, né? Acompanhando a nossa transmissão. É isso aí. Aqui o nosso amigo Rufino também. Estou vendo o jogão. Grande Rufino. Aquele abraço pra você, meu irmão. Valeu demais. Valeu pela participação, pela atenção aqui no Show de Bola Progresso. É uma falta que pertence ao time do 13. Uma falta ali no campo do Souza, hein, Eugênio? Vai chuveirar na área. É um camisa 10 Guip Capanema. Enquanto ele se ajeita, eu digo que dá tempo de passar na Lainha Esfirraria e saborear uma deliciosa esfirra. Tem pizza também, né? O Gui já bateu, a bola sobrou no rebote pro time do Galo, vai tentar daí o camisa de número 3, Luiz Fernando, explodiu na zaga, o rebote é do time do Souza, com ele, o Iago, recebeu agora Ramiro, tocou pro Reinaldo, esse é letal, Reinaldo entrou, driblou, vai fuzilar, encontrou agora, tá impedido. Iago Ramiro tá impedido. E pegou certinho o bandeirinha aqui, o Felipe Luiz, ó. O Felipe pegou de cara, garotão. Vinha voltando da A pra B. O 13 bate com velocidade. Já encontra jogo aqui, o time do Galo vai pra cima, tentando encontrar. Você percebe que o Will Viana já corre aqui do outro lado, hein? Já tá se deslocando aqui pra ponta esquerda do ataque do time do Galo. Esse é o camisa 4, Rafael Castro. Atenção, torcida brasileira, confira comigo, tem o placar de jogo. Gravados, galera. 22 minutos de luta neste primeiro tempo. Vou placar para você de Onofre Materiais de Construção. Confira comigo. Tem 1-0. Progresso FM. Tá falando com ele, vai cair daquela chuva, aquela chuva calma, aquela chuva tranquila. Vem pro feirão de colchões da Somais, está imperdível, é o maior feirão de colchões da Paraíba. Compre, ganhe, brinde, você ganha a cabeceira ou travesseiro, e tem travesseiro super extra, firme somente R$29,90, isso é que é promoção de verdade, feirão de colchões da Somais, mais fácil, mais barato, muito mais você. Tá parado o jogo, Adelmo? Tá marcado uma falta de ataque ali do Will, em cima do Iranilson. Pra cima do Iranilson. O Will pra cima do Iranilson, né? Agora o que tá jogando o Iranilson hoje, brincadeira, hein? O Iranilson passou um tempinho fora do Souza aí, né? O Iranilson tá entrando só em jogos decisivos, viu, Adelmo? Exatamente. O Iranilson tá entrando só em jogos decisivos. E tem dado conta do recado aí no time do Souza, né? O Iranilson. É verdade, e a falta pra ele cobrar, meu caro Eugênio. Doutor Felipe Rocha atende na clínica Espaço Vida e JC Malhas e Aviamento. Olha dominada aí por ele. Olha o goleiro Bruno Fuso, a torcida tava preocupada. Passou mais de 3 semanas aí, viu? Hélio Sucupira, 23 minutos, segue 1-0 Souza. E o retrato fiel da partida, Hélio. Muito bem, Eugênio, agora a equipe do 13 ele teve que subir suas linhas, porque tá em adversidade do placar, mas a equipe do Souza ela se mantém, né, com as linhas bem fechadas, não deixa muito a equipe do 13 respirar, não pode deixar esse Edmundo jogar, nem o Will Viana, tem que marcar sob pressão, e o time do Souza está fazendo muito bem isso, como aconteceu agora, né? É um jogo que não pode você ter um mínimo de displicência, é um jogo que tem que ter atenção todo o tempo, né, meu caro Eugênio Rodrigues, em nome de Rural Atacado, a Design, placas, banners e fachadas ESM. Um abraço para o nosso amigo Alain Rui. Aqui a bola sai em arremesso lateral, que pertence ao time do Galo. Já no ataque, em Elivan para fazer a cobrança. A torcida fica impaciente, demorou 13 para fazer a cobrança. Bola dominada mais atrás, Luiz Fernando. Esse aí é o jogador Rafael Castro. Aí buscando o jogo o time do Galo. Meteu ali na entrada da grande área. Thiaguinho caiu, é falta dele. Dois jogadores do Souza chegaram com uma sede danada, e tudo bem que tá chovendo, mas tinha dois jogadores do Souza. O jogador do 13 recebeu ali quase que de costas do Adelmo, uma falta desnecessária e que é perigosa pro time do Galo. É uma falta que leva perigo. Bruno Fuso ali no poste, vai escolher a barragem humana ali, meu caro Eugênio. Alô, Piteco do Treze, aquele abraço. Ali tem o Edmundo, camisa 8, ajeitando a bola. Tem também ali outro jogador do time do Galo, e vamos identificá-lo para saber quem vai fazer essa cobrança. A torcida do 13 veio até em bom número. Camisa 8 é Edmundo para fazer a cobrança. Tem ali também, creio que seja o Gui Capanema, que está mais posicionado ali. O Will também está próximo. A bola você vai vendo aí. É canhoto, o Edmundo é direito, o Will também vai saindo, o Will. É o Gui Capanema, né? Camisa... Não, o Gui está na frente ali. Aí é o camisa 9. 9 ali, e agora também o camisa 8 é Edmundo. É o Thiaguinho e o Edmundo. Vamos ver quem cobra. Aí na tela para você, do canal Futebol para Todos e TV Dino. Vem bola pro time dos 13. Edmundo, a batida explode na barragem. E a bola sobra no rebote para ele novamente. Edmundo domina, ele abre lá do outro lado agora. Quem vem recebendo esse é o zagueiro Luiz Fernando. Encontrou o Van lá pela ponta. Vem buscando o 13 agora pro campo de ataque. Vai ali afunilando a jogada, tentando encontrar os espaços. Bola metida pro Xande. Xande agora deslocado lá pela ponta. Linha de fundo, tentou ali. Queria falta. O árbitro não marcou nada. É só tiro de meta. Tiro de retorno ali. Tiro de meta. Meu caro Eugênio, em nome do Centro de Imagens, Dr. Péricles Neves e Matriz Lanches, Prefeitura Municipal de São José da Lagoa Tapada, e Hora 10, conveniência, garotinho. Vamos nessa luta maravilhosa, Jones Antunes. A política tratada com ética e respeito. 2026 é logo ali. Grande abraço a você, meu amigo Jones. Bola dominada pelo setor de meio campo. Recebe Edmundo mais uma vez. Agora aí vem buscando espaço o camisa 9, Thiaguinho. Edmundo abre bola pela ponta. Esse é o Will Viana. Tentou, cortou para dentro. Foi ali afunilando a jogada. Vem limpando todo mundo. Feio, Jacaré. Felipe Jacaré, hein? O Felipe não quis saber de brincadeira. Chegou estourando tudo, hein? Com a boca aberta, como diz Adelmo, não quis saber de brincadeira, arregaçou literalmente. Adriano Confecções, o rei das confecções do mercado central na cidade de Souza. Farmácia Center do amigo Dadi, 39 anos, cuidando da sua saúde. Medicenter, Jainá, sabor manteiga da terra e creme de alho. Leve para casa, muita saúde, promovendo saúde. Você já sabe, a solução saudável para pessoas com ou sem restrição à proteína do leite do gado é Jainá. Alô, meu amigo, por Deus, está aqui no Marizão. Lembrando que quarta-feira, transmissão da Progresso, transmissão do nosso canal no YouTube. Você não pode perder o jogo de volta, né? O jogo de volta lá no Amigão, em Campina Grande, 13 Souza. Desta vez será na Rainha da Borborema. Tá aí o árbitro. O quarto árbitro ali mandou olhar aqui, vamos ver aqui, chegar mais perto, gente. Ele tá tendo uma conferência, né? O Iranilson tá ali perto, tá o árbitro que chamou. Foi o delegado da partida que chamou, né? Tá indo alguém ali da arbitragem. Foca aqui, por gentileza. Alguém da arbitragem aqui, um membro da arbitragem, tá conversando com um representante. Você vai vendo aí na tela do Corpo de Bombeiros. Aqui é o quarto árbitro. Quarto árbitro está conversando com alguém aqui do Corpo de Bombeiros ou da Polícia Militar, né? Ele está com aquela capa, não sei se é bem da polícia, é da ambulância, né? Não, a ambulância é do outro lado ali, não? Então o jogo está parado agora. Parado é porque não chegou uma ambulância. Então você procura ver ali depois, Adelmo, com alguém. O doutor José Henrique aqui está falando aqui para o presidente, para ligar para que a ambulância chegue aqui no Marizão. Então todo mundo só percebeu agora. Só percebeu agora com 29 minutos cravados. Só o Corpo de Bombeiros. São 20. Ali é o carro de combate a incêndio, né? Bota lá, foca lá. Lá do outro lado, por gentileza. Tá certo que tá lá, eu acho que todo mundo pensava, né? Então aí é o carro de combate a incêndio, né? Que tá aqui também. Mas a ambulância não. Então o árbitro detectou, o quarto árbitro também. E o jogo está paralisado para a chegada da ambulância aqui no estádio Governador Antônio Mariz. Agora o árbitro vai chamando os goleiros. Chamou ali o Bruno Fuso e chamou o Igor Rayan. Uma pena que vai dar esfriada no jogo, né? O Souza estava bem, né? Só vai continuar o jogo. Que o delegado da partida notou, chamou o árbitro reserva e o árbitro reserva chamou o árbitro central, né? Deixa eu conversar. Imaginava aqui que aquele carro do Corpo Bombeiro seria uma ambulância. Pois não, Adelmo. Vamos conversar aqui com o representante da federação. Diga aí, professor, o que é que está acontecendo? Agora não é mais tarde, né? Pelo comando do Corpo de Bombeiros, que a ambulância teve que se retirar para atender uma urgência aqui no centro da cidade, por conta que as unidades do SAMU estavam todas em atendimento, não tinha nenhum para fazer essa ocorrência. Então, após esse atendimento, ela retornando, a partir da início, ou continua assim que o Souza providenciar nova ambulância, que segundo a diretoria já está providenciando. Aí, Eugênio. Tá, então tá esclarecido. Tinha ambulância, né? Tá esclarecido. Tinha ambulância do Corpo de Bombeiros. Aconteceu um acidente aqui, infelizmente, alguma coisa no centro da cidade que estava necessitando de uma ambulância. E foi a ambulância que está aqui porque não tem nenhuma do SAMU disponível, né? As ambulâncias do SAMU estão em atendimento. Então a única que tinha disponível era a que estava aqui no estádio, que foi prestar esse atendimento, esse socorro a essa vítima aqui no centro da cidade. E, portanto, o jogo só vai ser retomado. O Souza deve estar entrando em contato, porque nós temos aqui planos, né, serviços de locação de ambulância na cidade. O Souza deve estar, nesse momento, mantendo um contato com essa empresa para locar uma ambulância ou aguardar quando essa ambulância que saiu daqui finalizar o atendimento dessa ocorrência aqui no centro. É só esperar a ambulância chegar para que o jogo retorne reiniciado aqui. Novo estádio Marizão, tá 1-0 Souza, meu caro Eugênio. Pois não, Hélio? Muito bem, gente, só prejudica o espetáculo. Esfria, o jogo muito bom, muito movimentado. O Souza muito bem dentro de campo, né? A equipe do 13, a gente sabe do poderio, os jogadores que tem a equipe do 13, mas o time do Souza suportando muito bem. Ele foi estratégico, colocou 3 volantes, são grandes volantes, né? Tanto o Jacaré, como o Everton, como o jogador Aruá. Então foi muito inteligente o Chardon em colocar esses 3 volantes, né? E tô achando um pouco... não está naquele rendimento dele hoje o Reinaldo, né? Tá uma figura que ele se movimenta bem, mas tem hora que ele excede demais em querer driblar, isso você não pode, né? Você tem que tocar a bola, tem que sair rápido, grande jogador, mas tem que soltar mais essa bola, Reinaldo. Não é isso, meu caro? Eu acredito, Hélio, veja bem, aproveitar essa parada para dizer o seguinte, o que é que acontece, ao meu ver, com relação ao jogador Reinaldo? Desde que ele chegou ao Souza, ele está jogando com 3 homens ali enfiados, ou seja, um na direita, um na esquerda e o 9, que é o Diego Ceará. Hoje o Souza está jogando com um perfil diferente, 3 volantes, e eu acho que ele está sentindo falta justamente desse homem que cai ali pela direita. Quando ele fazia o chamado de facão ali, cortando para a direita, que já tinha aquela passagem. Mas o técnico achou por bem, porque o 13 é muito forte no setor de meio campo, povoar o meio de campo, que por sinal está se comportando bem, porque é um embate, se você parar para analisar nome por nome, é um grande embate no setor do meio campo. Você pega um Edmundo desse, que é um grande jogador do 13, esse Will Viana, que corre muito pelo meio e pelas pontas. Então o Souza fortaleceu o seu meio para ter competitividade e, consequentemente, equilibrar as ações. E não deixar a equipe do 13 jogar. O time do Souza, quando o Edmundo pega a bola, já tem gente em cima dele. O Will Viana do mesmo jeito. Então, o Reinaldo, ele fica mais, como é que se diz, isolado. Mas aí é que tá, ele não pode, nesse isolamento, ele querer passar por 2, 3. Eu sei que ele é muito bom nisso, é um jogador de muita explosão, mas ele tem que tocar mais rápido e sair, porque ele hoje é um jogador visado na Paraíba. É um jogador que eu já vi desde, né, que ele estreou aqui que as equipes colocam sempre 3 jogadores em cima dele. Ele nunca está só, porque se deixar ele no mano a mano, ele vai embora. Mas ele não pode ceder também, porque tem 3 jogadores, tem que tocar mais essa bola, né? Alguém tem que se aproximar mais a ele. A preocupação maior está sendo marcar a equipe do 13, a verdade é essa, porque não pode deixar respirar, isso que o Souza não está deixando. E o Souza tem suas escapatórias aqui pelo setor direito, com o jogador que está fazendo uma grande partida, o Iranilson, né? A bola cai mais no direito, sempre cai no setor esquerdo também. Mas está bem a equipe do Souza, só é ruim essa parada, né, forçada, porque diminui mais aquele calor humano, aquele ímpeto que tinha a chuva. Se bem que está chovendo aqui no Marizão. Exatamente. Não é uma chuva tão forte, não aparece tanto para você aí na tela, mas está chovendo uma garoa que desde o início do jogo que continuou chovendo aqui no Marizão. Só esfria um pouco o jogo. Em nome de Souza Madeiras, nosso amigo Wilson, construir e reformar na Souza Madeiras, e Alaís Ferrarim, frigorífico do Zenildo, meu caro Gênio. Jogo parado, aguardando a chegada da ambulância. A ambulância que estava aqui foi para um atendimento e, como ficou sem ambulância, o árbitro resolveu parar a partida. Partida paralisada, aguardando a chegada da ambulância. Lembrando que estamos na retransmissão desse jogo na churrascaria Estilos do Amiga Vanaldo, em cerveja geladinha, ambiente climatizado, aquele espaço kids, né, para kids, para as crianças. E lembrando que daqui a pouquinho também, logo após Souza e 13 pela semifinal do Paraibano, tem a final do Paulistão, Santos e Palmeiras na Vila Belmiro, tudo lá na Estilos do Amiga Vanaldo. Jones Antunes, a política é tratada com ética e respeito. 2026 é logo ali, tá ligado com a gente. Alain Esfirraria, aquela esfirra que faz a diferença, né? Que é um capricho lá na Laí. Hoje à noite, vem que tem, meu amigo, na Laí Esfirraria. Lembrando a você, torcedor brasileiro, que Onofre Materiais de Construção é a loja completa ao seu inteiro dispor na cidade de Souza. Eu disse, Onofre Materiais de Construção. Na cidade de Souza é um grande sucesso. O meu amigo Edgley, de Onofre Materiais de Construção. Supermercado Mais Rodrigues, do amigo Naldinho, tá chegando o grande dia. Vai sortear uma casa dia 20 de abril. Você não pode perder dia 20 de abril uma casa novinha. 0 para você lá na churrascaria, lá no meu amigo Naldinho, do Supermercado Mais Rodrigues. Hora 10 Conveniência, lado a lado com o Souza Esporte Clube na temporada 2024. Eu disse hora 10 Conveniência. Olha, para o torcedor que tá chegando agora, o jogo foi parado por falta de ambulância, tá certo? Mas aí o Souza já tá comunicando, parece que a ambulância tá chegando. O nosso tempo que está na tela aí, 1-0 para o Souza. O jogo foi paralisado aqui por volta de 29 minutos do primeiro tempo. Tá o cronômetro corrido, então nós vamos ter tudo isso para frente ainda de acréscimo aí, tá certo? Porque o jogo realmente foi paralisado ali entre 28 e 29 minutos deste primeiro tempo. Estamos no primeiro tempo aqui no estádio Marizão, semifinal entre Souza e 13. Na outra semifinal, primeiro jogo realizado ontem em João Pessoa, o Botafogo empatou com o Serra Branca em 0-0. Próxima semana, terça-feira, o jogo de volta lá no Amigão em Campina Grande, o Serra Branca enfrentando o time do Botafogo. Lembrando que nesta semifinal aí, que acabei de falar, entre Botafogo e Serra Branca, a arbitragem é FIFA, está sendo bancada pelo time do Botafogo, e o VAR, que está sendo bancado pelo time do Serra Branca. Então, na outra semifinal, tanto tem VAR como arbitragem FIFA. Aqui, nem arbitragem FIFA e nem um VAR. Por enquanto não precisou, né? Por enquanto não precisou. Esperamos que não precise, que o jogo transcorra da melhor maneira possível. Aqui o nosso Naldinho tá dando o recado, dia 20, né, Naldinho? Tudo certo, hein? Tá chegando a hora, aí sim, ambulância chegando, filma a ambulância. A ambulância agora é o grande artista do espetáculo, Adelmo. Chegou a ambulância do SAMU, meu caro Eugênio. Olha aí a ambulância chegando e o jogo será reiniciado. Aí tivemos praticamente 10 minutos de paralisação, né? Praticamente 10 minutos de paralisação. Em nome de Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Souza. E aí fica bem pertinho da torcida do 13, né, a ambulância? Abraçar o meu amigo Daniel, lembrando que hoje à noite também tem aquela pizza no Capricho lá do Texas Texas Hamburgueria. E o Souza voltando, 13 também. O jogo vai ser reiniciado. Agora aí eu moro o perigo, viu, Adelmo? É verdade. Todo mundo esfria. Aí, meu amigo. Mas fica todo com os dois, né, Eugênio? Não, eu sei, eu digo, mas aí o decoro primeiro, às vezes tem um mais espertinho aí, que vai ter um aquecimento mais intenso, né? E assim vai, né? Deus queira que seja um Souza, né? Pois é. Vai começar, vai a bola, vai voltar a rolar aqui no estádio Marizão. Meu amigo João Paulo, do Núcleo Nacional 2, tá ligado com a gente. Fala, Hélio. Ô, Eugênio, a expectativa agora é como vão voltar as duas equipes, se vão voltar naquele mesmo ritmo. Em nome de Carros Tec, a sua segurança 24 horas, mandar um abraço aqui para o nosso amigo Arnaldo da Conveniência, gente bonita. Daí, meu pai. Vai reiniciar o jogo. Vai começar, Eugênio. Olha, o meu amigo aqui de Stefano Vanderlei tá dizendo, diga a Hélio Sucupira que o fã-clube dele é João Pessoa, ligado na Progresso. Diz que seu fã-clube lá na João Pessoa tá demais, viu? Meu caro Hélio Sucupira. Olha, o Hélio Sucupira com fã-clube, rapaz. Rapaz, já pensou. Um grande abraço a você, de Stefano, grande repórter, né? Lá da Tabajara, um grande abraço e reinicia o jogo, gente. Olha o Souza chegando em velocidade, vem buscando a jogada agora, o ataque, a bola cruzada pelo Jackson Santos. Chegou, olha aí, o time do 13, meio que ainda sem entender bem o reinício do jogo. O Souza chegou na pressão, Adelmo. Escanteio ali, Eugênio, ali lateral do escanteio que favorece ao time do Souza. Começou ligado, meu caro Eugênio, 1-0 vence o Dino, numa informação de Camilos, Magazine Promoção em toda a rede fitness pra você. Tem bola na grande área, escanteio, bola pro time do Souza, cobrada curtinha, vem novamente Jackson, a bola pro Dinossauro, na entrada da grande área, vamos lá, cruzamento feito pelo Jackson, subiu a zaga do time do 13, e aí o Will Viana, hein, tentou tirar ali, não conseguiu, a bola saiu pra escanteio, é bola novamente pro time do Souza, vai amassando desse reinício, time do Souza vai chegando junto nesse reinício de jogo, depois de uma paralisação de 10 minutos. Abraçar o meu amigo Thiago, é o homem do setor de compras da Prefeitura Municipal de Souza, tá ligado aqui na Progresso no YouTube. Grande abraço a você, Thiago. Valeu demais. Olha a bola para o time do Souza. Estamos aqui em parceria com a TV Dino, a TV do Souza. É o Futebol para Todos e TV Dino. Vem bola pro time do Souza, Jackson Santos, cruzamento, Igor Rayan afasta o perigo, e na sequência a falta dele, né? Falta clara do goleiro do time do Galo. Falta bem marcada, né, meu caro Eugênio? Mas muito bem marcada. Jogo parado aqui no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão na cidade de Souza. Próxima quarta-feira, direto do estádio Governador Antônio, aliás, direto do estádio Hernani Sátiro, em Campina Grande, o jogo de volta, hein? Jogo de volta, 13 e Souza. Essas duas equipes estavam no ano passado decidindo o Campeonato Paraibano e deu galo dos pênaltis aqui mesmo no Marizão. Agora é pela semifinal, é a quinta semifinal seguida do time do Souza. É a quinta final seguida, né? O time do Sertão chegar pela quinta vez consecutiva a uma semifinal de Paraibano e duas finais não é pouca coisa, né? Porque é sempre muito mais difícil fazer futebol no interior. Esse é o zagueiro Marcelo. Começa mais atrás com o goleiro Bruno Fuso. Goleirão do Souza, 3 semanas afastado, voltando hoje. Ele faz o lançamento. Quem bate ali é Luiz Fernando. A bola fica ali no setor do meio campo. Tenta bater ali o jogador com a camisa número 10 do Galo, que era o jogador Kika Ipanema. Perdeu o lance. A bola ficou com o Reinaldo. Vem se desvencilhando ali o jogador Rafael Castro, cai com o Will Viana, que por baixo vem o jogador do Souza, uma entrada firme ali do Everton Christian, ele marcou falta, Adelmo. Marcou falta, os caras vêm rasgando, viu, gente? Não quer conversa, não. 1-0 em nome de WF Seguros TPVAT, acidentou-se no trânsito, procure o Will de Garajal no 9180-9410. Vamos ficar de olho aí no quarto árbitro, quantos minutos ele vai dar de acréscimo, né? Porque também provavelmente o cronômetro do árbitro fica correndo, né? Como o nosso aqui. Nós chegamos a 43. O jogo foi paralisado praticamente 10 minutos. É praticamente 10 minutos de paralisação aqui no Marizão. Vamos ficar de olho aí. É o que ele acrescer que a gente vai jogar em cima do que está sendo computado aqui. Para você não perder, com certeza, nenhum detalhe do lance do jogo aqui no estádio Governador Antônio Mariz. E nesse momento, olha, você vai vendo aí o quarto árbitro, ele vai conversando com o bandeirinha, que é o assistente do Luiz Felipe. Pois é, estão confabulando ali, justamente um olha para o relógio, outro olha para o cronômetro, para ajustar o tempo que será acrescido. É falta para o time do 13. Se liga aí, Jorge. O Galo vai pro ataque. O Galo é perigoso. Bola metida, quer que sobe. Reinaldo, a bola fica viva. Na dividida, olha o rebote. Luiz Fernando, zagueirão, encheu o pé. A bola foi desviada. Última linha, o zagueiro Luiz Fernando, com toda a sua altura e envergadura, meteu um balaço, Adelmo. E foi uma pancada, meu caro Eugênio. Zagueirão Luiz Fernando. A bola resvalou ali, é escanteio. Souza vence 1-0. Numa informação da Alta Escola, Bom Jesus, a melhor de Souza. Olha a bola para o time do 13. Escanteio. É lance perigoso. Vai jogar na grande área. Bola em viagem. Quem sobe? Bruno Fuso. É bom no alto esse goleiro do Souza. Fez bem a defesa. Você ligado aqui na Progresso, bola metida pro time do Galo mais uma vez. Vem buscando ali o Van, linha de fundo pro Xande, cruzamento, olha o Will Viana, de cabeça a bola pra fora. Ele teve espaço, subiu entre os zagueiros do Souza, linha de fundo, teve uma ótima chance o time do Galo, Adel. É, o Souza saiu mesmo, agora apagado, errou o lance ali, meu caro Eugênio, mas a bola é linha de fundo, é retorno. Goleirão vai pra frente, 1-0, numa informação, você já sabe, Construtora da Terra, construindo em João Pessoa e Casa Monarque, o nome já diz tudo. Bola metida na frente, rebate de cabeça, o jogador Iranilson. Iranilson tocou nela, vai saindo em arremesso lateral. É lateral que pertence ao time do Galo. E tem pressa, vai perdendo o jogo. Aqui no Marizão, vai perdendo. O Souza vai conseguindo uma vitória importante. Na semifinal, meu amigo, a quem acha que 1-0 é pouco, mas num duelo equilibrado é uma grande vitória. Aqui o Souza vai conseguindo uma grande vitória para cima do Galo. Bola metida ali atrás, vem tirando a zaga do time do 13, faz o lançamento. Everton, Christian, amortece, tentou na frente. Reinaldo domina, é um baixinho perigoso. Meteu na frente, que jogada! Pra fora do gol! Iago Ramiro pintou na cara agora o Reinaldo. O Reinaldo é imoral. O que joga o Reinaldo, Adelmo, é impressionante. Rapidamente, pensamento veloz, deixou o Iago Ramiro na cara do gol, ele perdeu o segundo do Souza. Perdeu uma jogada de craque, meu caro Eugênio. O Reinaldo rolou ali, o Ramiro nem olhou, meteu o pé direito, saiu à esquerda do goleirão. Quase o segundo do time. Pois é. Muito bem, estamos aí aguardando aí para saber, às vezes aquela queda de energia, não é isso? Abraçar o meu amigo Michel, os amigos que nos escutam, Cantina do Carrapicho, meu amigo, aberta pela manhã e aberta à noite, o cardápio variado. Alô, Francisco! Rede! Diego Ceará recebe uma bola maravilhosa, bateu na saída do goleiro Igor Rayan, um golaço do time do Souza, na gaveta, Delmo. Uma jogada de mestre, o quinto gol de Diego com categoria, sem chance para Igor Rayan, vai mudar o Galo, Eugênio. Vai ter duas mudanças no time do 13. Duas mudanças no 20, Pilar, 20 no 13. Pilar, atacante enferroviário, Eugênio. Vamos confirmar as mudanças no time do Galo na sequência. Pilar e o outro aqui, deixa eu olhar. 18 e o camisa 20. O 18 aqui, Matheus Charles. 18, Matheus Charles. E o 20, Pilar. 20, Pilar. O técnico William de Matia não tá esperando o tempo piorar. Já vai para duas mudanças no time do 13. O Souza faz 2-0. que parou até o nosso som. Quero pedir desculpas ao torcedor aí que está com a gente pela Progresso, no YouTube. A gente aqui numa aflição para poder... E parou tudo, né? Parou tudo. Mas você não perdeu o gol. O gol você acompanhou, né? Só não teve a narração da origem da jogada. As nossas desculpas. E aí agora as mudanças do time do 13. Entrando 20 Pilar. 20 Pilar e 18 Matheus Charles. Vamos confirmar as saídas. Tá saindo camisa 11 Xande. Xande, camisa 11, tá saindo do time do 13. Tem jogador aí que parece que não tá entendendo que é com ele, né? Xande já vem. É. Tá entrando aí, está saindo camisa 10. Kika Panema. Kika Panema, é verdade. Xande e Gui Caparema. Aí duas mudanças no time do Galo. Daqui a pouquinho o Hélio Sucupira fala com a gente. A bola metida, se deixar o Reinaldo aí, o Reinaldo vai estraçalhar esse jogo. Reinaldo joga demais. É o quinto gol de Diego Ceará, Eugênio. Vem bola pro time do Souza mais uma vez. Olha o Iago Ramiro, ele bateu para fora. Venha para o feirão de colchões da Sou Mais, está imperdível. É o maior feirão de colchões da Paraíba. Compre e ganhe brinde. Você ganha cabeceira ou travesseiro. Tem um travesseiro super extra, firme e forte. Somente R$ 29,90. Isso é que é promoção de verdade. Feirão de colchões da Sou Mais. Mais fácil, mais barato. Muito mais você na Sou Mais. O árbitro já cresceu aí, quantos minutos teremos, meu cara Adelmo? Até agora nada, Eugênio. Até agora por enquanto nada, não é isso? Por enquanto nada. Souza vai conseguindo uma grande vitória aqui no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão. Vai vencendo o 13 pelo placar de 2-0. Olha o 13 chegando perigosamente, Iranilson. Vem bem na cobertura, o jogador Iranilson do time do Souza Esporte Clube. Jainá, sabor manteiga da terra e creme de alho. Leve Jainá para casa e tenha certeza que você estará promovendo saúde em sua vida. Farmácia Center do amigo Dadi, 39 anos de tradição, ligou, chegou, essa é a Farmácia Center, Med Center. Alô, Dadi, tá vibrando. Lembrando que esse jogão de bola está sendo transmitido na churrascaria Estilos do amigo Evanaldo. Aquela cerveja estupidamente gelada, aquele espaço para criançada, ambiente climatizado, e daqui a pouquinho tem Palmeiras e Santos na finalíssima do Paulistão lá na Estilos. Bola metida na frente, vem dominando o time do Souza com o Diego Ceará. Ele vai rompendo ali pra cima dele, vem o Iago. A bola foi desviada ali pelo Iago, saiu. E arremesso lateral, Hélio Sucupira. Nos encaminhamos pra reta final do primeiro tempo. Talvez até o mais otimista torcedor do Souza não esperasse um 2-0 diante o melhor time da Paraíba hoje, que é o time do 13. Muito bem, gente. Principalmente quando houve aquela parada, né? Que foi obrigatória. E que a gente esperava que o rendimento do Souza poderia cair, pelo contrário. Souza foi para cima, né? Gostei do jogador Reinaldo, passou a soltar mais a bola, né? E enxergar os seus companheiros. E aí, o time do Souza chegou o segundo gol, poderia ter chegado até o terceiro. Muito bem o Souza na parada, não pendurou o atacado. Está impedido o ataque do Souza, Adelmo. É, o Bandeirinha já tinha dedurado ali o Luiz Felipe, mas como está o time do Souza, voltou legal nessa parada, hein? Essa parada foi ótima pro time do Souza, né? Foi ótima pro time do Souza. É, ligado na transmissão, show de bola, meu amigo Babá, no segundo gol do Souza. Pois é. É isso aí, Babá. Mas o Daniel segurou as pontas, viu? Grande Babá, tá ligadinho com a gente, né? Nosso Daniel Leite, simpatia, tá ligado com a gente. Abraçar também a equipe, a minha amiga Luziana, né? No Futebol para Todos é nós. Minha irmã em São Paulo assistindo. Vander Lúcia, Souzense Forte. Estamos na parceria com a TV Dino do Souza Esporte Clube. É o canal Futebol para Todos e a TV Dino. O Souza que inaugurou ontem a sua loja. Vai tomar cartão, hein? O Souza que inaugurou ontem a sua loja. E pinta cartão amarelo aqui pro time do 13. O primeiro aqui, né, Eugênio? Pra mim é o primeiro, né? Eu não vi outro, não, né? Vamos confirmar aí pra quem foi o cartão amarelo do time do 13. Vou dizer agora, que ele virá aqui. Aí ele na tela pra você. Cartão amarelo pro time do 13. É, o jogo tá bem jogado, né? Não tem muita pancadaria, não. Pelo menos quando se espera do Souza e 13, pela rivalidade, se espera sempre um jogo truncado, mas mais um jogo. Juninho 5. Juninho camisa 5, né? Aí o Felipe Jacaré se atrapalhou, a bola metida pro time do 13 em velocidade, vem Galo, com ele Pilar, bola metida na frente, cruzamento, lá na grande área, quem sobe o zagueiro Marcelo, o Jacaré saiu mal, entregou a bola e na sequência, falta na tentativa de sair rapidamente o time do Souza, veio falta do time do 13. Pra sorte que consertaram ali, né, meu caro Eugênio? 1-0, 2-0, loteamento Santa Terezinha, ao lado do Campestre Clube de Souza, procura doutor Raimundo Costa e faça o seu, a Útil Baby, a loja do seu bebê. Bola dominada pelo goleirão Bruno Fuso. Aí o goleirão do Souza sai jogando no campo defensivo. O Bruno Fuso vai dominando essa bola, vai buscando. Meu amigo Antônio do Lava Jato Dino, tá ligado com a gente? Na grande audiência do Rádio Esportivo, na cidade de Souza. Nosso Danilo Ramos, também ligadinho com a gente, o Danilo Ramos. Muito obrigado a você pelo carinho da audiência. O registrando a galera que vai passando no chat do YouTube. Nosso grande Diógenes Vascaíno, ligado aqui, direto da farmácia. Valeu, Diógenes. E o Bruno Fuso, hein? Gosta de emoção, Adelmo. Ele dá emoção em todos aqui, né? É, o Bruno Fuso gosta. Até no preparador de goleiros, o Valmir Filho, rapaz. Pois é, tem que se ligar. É semifinal, meu filho. É semifinal de Campeonato Paraibano. Vocês têm ideia do que tem jogo nessa partida, nesse confronto? Aqui tá valendo vaga na Copa do Brasil, vaga pelo menos na pré-Copa do Nordeste. Eu digo que se chegar à final e nem ganhar, porque na Copa do Brasil já se garante. E tem pré-Copa do Nordeste para quem é vice-campeão. Vaga na Série D, se não subir esse ano, já garante vaga na Série D. Então, meu amigo, é muita coisa em jogo nessa partida, nos dois confrontos. Mas muita coisa pode se decidir hoje. Se o Souza aplica aí um 3-0, que está muito mais para isso do que o 3 diminuir, então você imagina só. É um jogo que tem muita coisa. Olha a seriedade é muito primordial para os dois lados. É uma falta que pertence ao time do 13. Perceba aí para fazer a cobrança. O camisa de número 18, Matheus Charles, para fazer a cobrança. Ele está ali pertinho dos suplentes do Galo. Vem Matheus, entrou agora. Bola lançada na grande área. Subiu a zaga do Souza com o Herbert Christian. Voltou para ele, Matheus. Tocou mais atrás. O Galo chega perigosamente. Quem chega? Marcelo, o zagueiro corta. É bote do time do 13, tá ali encurralado, vem ele, é o Van, deixou ali a marcação do Diego para trás, o camisa 2 vai se desvencilhando, meteu ali pro Will Viana, a marcação é de Iranilson em cima dele, a bola sai, é bola pro time do Galo, o Galo aperta nessa reta final de primeiro tempo, vai acabar o jogo, Edmundo cortou para dentro, vai fuzilar por baixo, vem tirando a zaga, a bola sobra novamente pro time do Galo. Bruno Fuso. Bem, o goleiro Bruno Fuso, meu caro Eugênio, que agora nada. Agora sim o Acleto. É, 2 minutos, né? 2 minutos. 2 minutos, estamos com 57, né? Então mais 2 minutos aí, porque por conta da paralisação da ambulância, né? Exatamente. Só informar o torcedor, porque está acompanhando pelo nosso cronômetro aí, como é que vai com 57? Porque o jogo foi parado mais de 10 minutos. Mais de 10 minutos o jogo ficou parado por conta da falta de uma ambulância que saiu aqui do Marizão e a arbitragem esperou voltar. Então o jogo ficou parado. Então só para informar o torcedor essa situação da ambulância. Eu quero pedir a você, torcedor, que está comigo no YouTube nesse momento, na grande audiência, quem não é inscrito no nosso canal, por gentileza, se inscreve aí no nosso canal, dá essa força pra gente, se inscreve aí, vamos bater a meta de 50 mil, e se você não deixou o like ainda, nos ajuda a reforçar a nossa comunidade, deixa esse like, vamos bater a meta de 3 mil likes, todo mundo junto agora, 13 anos, souzenses, amantes do futebol, deixa o like aí agora pra gente bater a meta de 3 mil likes, e se você não é inscrito, se inscreve. É o canal Futebol para Todos em parceria com a TV Dino, a dobradinha de sucesso. Souza ontem inaugurou a sua loja, vendendo os produtos oficiais do Souza Esporte Clube. Você pode conhecer também, vai ter online, é muita coisa boa aí, você não pode perder. Então olha, você comigo agora, todo mundo junto, na parada, o jogo tá parado, senta o dedo no like e se inscreve no canal. Pois não, Adelmo? O Iranilson estava caindo, mas já está recuperado. Iranilson já está recuperado. Vai acabar o jogo no primeiro tempo aqui no Estádio Marizão. Estamos por conta do árbitro Afro Rocha. Vitória do time do Souza 2-0 no primeiro tempo. 2 gols do Diego Ceará. Mais um minuto. Vem dominando a bola o time do Galo. Castro, ele abre pro Van lá na ponta direita. Vai buscando o time do 13. Já fez 2 mudanças ainda no primeiro tempo. Entraram Matheus Charles e Pilar para saídas de Xande, 11 e 10 Kika Panema. O Souza vai vencendo por 2-0. É a semifinal. E que jogo teremos no segundo tempo, hein? Porque o 13 vai para cima. O 13 quer fazer pelo menos um aqui. Quer diminuir o prejuízo. Bola recuada pro Igor Rayan. Ele volta. Sai jogando com o Rafael Castro. Bateu na frente. Vai tentar sair o time do 13. Nesse lance perigoso ali atrás. Agora vem Thiaguinho buscar jogo. Tocou pro Edmundo. Edmundo vem rompendo. Meteu ali no corredor. Quem chega primeiro é o zagueirão Breno César. Tira o perigo porque o 13 vinha na velocidade, Adelmo. Vinha com tudo, mas o Breno não quis conversa. Pro mato valendo, jogo é decisão. Em nome do rei do Baião, alô Danilo. Marco Alma tá mandando um abraço, Danilo. Pois é. Quem também tá ligadinho com a gente, retransmitindo esse jogão de bola, é a churrascaria Sabor da Terra, do meu amigo Serginho, o rei do cupim. Alô, Serginho e todo o timaço Sabor da Terra na retransmissão do jogão, aqui direto do canal Futebol para Todos. Escanteio pro time do 13, ela vai lá no alto, quem sobe, vem tirando a zaga, rebote do time do Galo, ainda perigosamente, acionando bola pra Van, cruzamento, na grande área, quem sobe é no 13! Minha nossa! O Bruno Fuso faz um milagre! O goleiro do Souza fez a defesa da temporada do Dinossauro e acaba o primeiro tempo, Adelmo! Um milagre de Bruno Fuso no finalzinho do primeiro tempo! Ele foi buscar no 15º! Escanteio foi cobrado, que defesa do Bruno, meu caro Eugênio, final de primeiro tempo. Vamos esperar a saída dos jogadores aqui do estádio, ou seja, do gramado, pra gente conversar aqui, meu caro Eugênio. Aí o Adelmo Vieira, esperando a saída dos jogadores do Souza e também do 13. Final de primeiro tempo, aqui no estádio Governador Antônio Mariz. Traçar o nosso Júnior Bezerra. Vitória parcial do time do Souza. 2-0 para cima do Galo. Aí vocês vão acompanhando. O time do 13 descendo para o vestiário. Ali o time do Souza também saindo. Vou começar aqui para receber o aplauso da torcida. O Iago Ramiro, Iago, o time do Souza foi com tudo nesse primeiro tempo, logo na sua estreia, 2-0. Cabe mais? A gente sabia que é um jogo difícil, um jogo de semifinal. Diante do nosso torcedor, a gente entrou com a proposta e a gente está cumprindo a risca, a proposta que foi passada. Agora é voltar para o segundo tempo, mais concentrado. Continuar jogando em cima deles, tentar buscar mais um gol ainda para que a gente possa ter um pouco mais de tranquilidade no placar. Tá aí o atacante Iago Ramírez, Breno César papiando aqui. Com essa apoio da torcida aí, a gente não podia fazer menos do que isso aí. E graças a Deus conseguimos fazer um resultado no primeiro tempo. E voltar aí pro segundo tempo mais focado ainda. Aí o zagueiro Breno César. E o intervalo chegou. Em nome de Pronto Socorro dos Óculos. Alô, expedido. A partir de agora, show do intervalo Progresso. Intervalo de jogo aqui no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão, na cidade de Souza. Vitória do Souza Esporte Clube, 2-0 para cima do time do 13. Semifinal do Campeonato Paraibano de Futebol. Você ligado na Progresso 103,5 FM, no YouTube, no canal Futebol para Todos, em conexão, em parceria com a TV Dino. Batemos a meta aí, galera, dos 3.000 likes. Agora vamos tentar bater a meta dos 4.000 nessa grande jornada esportiva. Você ligado na Progresso 103,5 100,5 FM. Em nome de Adriano Confecções, Farmácia Center, do amigo Dadi, sou mais com um grande feirão de colchões. Jainá, sabor manteiga na terra. Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Souza, do amigo Daniel. Hoje tem pizza também na Praça da Matriz. Onofre Materiais de Construção, Supermercado Mais Rodrigues, Posto Chavocão, Produtos Isis, Alain Esfirraria e Hora 10 Conveniência, lado a lado com Souza Esporte Clube, além de Churrascaria Estilos, do amigo Evanaldo, que está retransmitindo o jogão de bola entre Souza e 13, 13 Souza, direto do Marizão, com aquela cerveja estupidamente gelada. Aqui também o nosso Luiz Antônio nos visitando, né, Luiz? No meu... Hein? Meu amigo Eugênio, Eugênio, eu vou só contestar você, mas é uma contestação por uma coisa boa. Eu tô aqui no seu site e é 3,2 mil assistentes assistindo. Aqui, tá aqui. Exatamente. Deixa eu trazer a presença aqui do presidente Aldeone. Eu estava dizendo aqui, eu estava falando inclusive que o Souza inaugurou ontem a sua loja. Gadrian já estava aqui hoje vestido com a camisa de ser foi o primeiro. De tenha calma que primeiro eu conheci quem foi. Foi você não. Não venha com essa. Mas ele deu uma jogada de mestre aqui que ele conseguiu ganhar da B365, né? Esse eu vou, depois eu conto essa história, viu? Ele deu um drible de corpo aí, Aldeone. Jogo importante aqui na cidade de Souza, Souza e 13 se reencontrando novamente. Depois teve aquele jogo agora aqui recentemente, mas eu falo com essa pegada de decisão, com um clima realmente mais pegado. Valia taça ano passado, agora valendo vaga na final. E o Souza, uma grande vitória. 2-0 no primeiro tempo, jogando realmente com sobras, um futebol realmente bastante vistoso. A parada parece que fez muito bem para o time do Souza. Eu digo assim, Eugênio, eu estou gostando de um jogo de decisão, um jogo jogado, né? E onde a gente assistiu o jogo meio, parece que nem o Botafogo iria ganhar e nem o Serra Branca, né? Foi um jogo sonolento e tal. Hoje aqui o jogo é lá e cá, Bruno agora fez uma defesa espetacular. O árbitro, eu acho que enquanto o 3 não fizesse um gol, ele não queria terminar o jogo, né? Porque ele deu o desconto, depois deu mais 2 e depois deu mais 2. Já foi no 4 minutos depois que ele tinha dado, né? Então é difícil, faltinha. E é porque é o melhor que a gente tem na Paraíba. É por isso que a gente pede, dá moral, mas os caras não ajudam, pô. Quantas faltas ele deu aí que não houve? O 3 aí na entrada da área, teve 2 faltas que ele não marcou, sem haver. Mas o jogo tá bom, Souza. Professor Chardon, estava ouvindo o comentário de vocês, naquele interstício aí. Povoou o meio de campo inteligentemente, estudou a equipe conversou comigo lá dentro do vestiário e está conseguindo neutralizar o forte meio campo do 13 e fez com que o professor mexesse aí, mexeu na estrutura do time. Eu acredito que se o Souza segurar essa pegada aí, a gente pode ser que faça mais algum gol aí. Perguntar se está satisfeito é redundância, ou seja, você está para lá de satisfeito. Mas, Aldeone, e esses 45 minutos finais aí? O que é que você acha que o Chardon está conversando com a rapaziada? Tem que ter muita concentração, porque a gente sabe que em jogo final é o detalhe que decide. Ou seja, se você piscar ali, acaba sofrendo um gol e tudo pode mudar lá para Campina Grande. Eu acho que Chardon está chamando a atenção essa saída de bola nossa aqui. Porque o 3 estava morto em campo. Nós demos 2 saídas aqui com o Bruno precipitado, a bola imprensada, dá a bola pelo meio pro volante ali. Jacaré perdeu a bola e outra aqui, outro passo curto para o lateral direito da gente. Nós perdemos 2 bolas que o 3 podia ter feito um gol. Eu acho que o Chardon está lá embaixo falando isso. Vocês vão querer fazer que o 3 cresça. O 3 cresceu no jogo em 2 erros do Souza. Não foi a questão da construção da jogada, não. Eu acho que o Chardon consertar isso aí, mais seriedade, simplicidade principalmente, porque tá 2-0. Se jogar o simples, encontra mais um gol aí, gente. E não toma o gol. Agora, se ficar arriscando, sem necessidade nenhuma de estar arriscando, nós estamos ganhando 2-0. Para que a velocidade na saída da bola, né? Não precisa, cara. Saída de bola, quando você está perdendo o jogo, você sai rápido. Ele teve uma saída lá com a mão que ele foi tentar alcançar Iago Ramiro, alcançou o lateral do 13. O 13 veio de novo para cima. Então, eu acho que o Chardon está em cima dessa saída aí. Não tem pressa, está 2-0, o jogo está sob controle. Vamos controlar o jogo e a gente vai encontrar, porque eu não acredito que o 13, no segundo tempo, em virtude do volume de jogo que ele tem tido, que ele vai aguentar essa pegada. Já não estava mais, alguns zagueiros aí estão meio cansados. Eles não têm culpa, que eles vêm jogando quarto domingo. Ah, foi lá, poupou algumas pessoas, não levaram nem para lá. Quando o jogador que você dá folga a ele, velho, ele já vem sem folga, dia de sábado, sem folga na quarta de noite, sem folga na sexta. Aí o cara disse, então você não vai embarcar para São José, vai ficar aqui em Campinas. O que é que tu acha que acontece? Então, se o Souza tiver juízo, principalmente na saída de bola aí, eu acho que o professor está consertando no segundo tempo, tem condição de melhorar esse placar. Muito bem, Aldônio. No final você dá... Se tiver juízo, tem condição de complicar o jogo, tem isso. Muito bem, tá aí a presença do presidente do Souza. Daniel, como hoje tem poucos jogos aí, e Aldeone já esteve com a gente aqui, até para não prejudicar aqui a participação intermediária do nosso comentarista Hélio Sucupira, eu vou passar para ele e durante o segundo tempo você fica entrando aí, trazendo os resultados, tá certo? Então vou trazer aqui o nosso Hélio Sucupira, que vai analisar essa vitória parcial do Souza, 2-0 em cima da equipe do Galo, Hélio. Muito bem, Eugênio, você pode até dizer o placar 2-0 está fácil, não está fácil. O 13 é um time de muita qualidade, né? Mas proporcionou o quê? A força de vontade, o time, a qualidade do Souza Esporte Clube, que fez a diferença nesse primeiro tempo. Mas não podemos cochilar com um adversário de tamanha qualidade. Eu concordo com o que o presidente Aldeon Abrantes falou aqui, né? Não pode você dar sucessivos erros, entregar a bola ao adversário sem que ele construísse, né? Porque essas duas bolas que o Souza tomou sufoco agora, nada mais, nada menos que a própria defensiva do Souza, ele proporcionou que o 13, né, contra-atacasse e até poderia complicar a situação do Souza se não fosse a intervenção do grande goleiro Bruno Fuso. Que defesa! Eu acho que não tenho dúvida que é o melhor goleiro hoje do campeonato, né? Temos o artilheiro, né, porque com esses 5 gols, até ontem era 4 gols, a artilharia é o atacante do 13, tem 3, né, me parece. Temos que tem 4, Souza já tem hoje o artilheiro com 5 gols. Então, vai no caminho certo a equipe do Souza. 2-0 é um ótimo placar, né? É um ótimo, mas 3 seria melhor. Agora, não pode acontecer é complicar um jogo que, teoricamente, né, você está vendo que está sendo fácil, mas não é fácil construir um resultado desse com uma das melhores equipes do campeonato, né, e até com chance de ganhar o título. Campeão, né, um time que manteve o seu mesmo elenco, manteve o seu treinador e não conhece bem o Souza, porque o Souza mudou bastante do ano passado para cá. O Souza deu uma versatilidade muito grande, contratou bons jogadores. Hoje estreando aqui o Iago Ramiro, né? Ele está sendo um jogador útil. Quando ele pega a bola, ele pelo menos não perde a bola, porque você tem que segurar a bola. Não, você não vai, né? Na hora, eu até abri os olhos aqui no primeiro tempo, que o grande jogador Reinaldo, ele estava querendo passar 1, 2, 3. Na hora que ele resolveu soltar a bola rápido, ele meteu logo na cara do gol o Diego Ceará. Então o futebol é isso, jogar mais simples, né? Se você às vezes complica, quando você joga com a cabeça erguida, é melhor, você pensa melhor. Então o Reinaldo, ele fez isso. É um jogador espetacular, né? Ele tira aqui as qualidades, mas tem hora que o jogador acha que ele mesmo pode resolver. E futebol é um esporte coletivo. Tem hora que tem que ser assim. Tem que ser, o jogador tem que ir para cima, tem que resolver, mas tem que jogar com os olhos bem abertos. 2-0 às vezes é um placar muito perigoso, porque o time, quando faz um gol, o adversário, ele cria mais força, porque ele conseguiu aquele gol, meu caro Eugênio, aí ele vai para cima, né? Ele vai se atirar. A equipe do 13, né, não tem sido covarde, não tem dado pontapé, não tem ficado muito atrás, tem saído. Logo o Souza fez logo o primeiro gol, foi muito importante, antes dos 15 minutos do primeiro tempo, né? Uns 13, 14 minutos. Então já forçou a equipe do 13 sair mais, né? Já forçou a equipe do 13 sair para o jogo. E é um time que gosta de jogar, que gosta de sair com a bola. Por isso facilitou para a equipe do Souza. Porque o Souza está acostumado a jogar com time, com os times que gosta de sair para jogar. O Cruzeiro fez isso, saiu para jogar, perdeu o jogo. O Petrolina, ele tentou recuar aqui, quando estava perdendo, saiu para o jogo. Então, facilita mais para um time que tem a qualidade hoje que o Souza tem, né? Mas não pode passar esses aperreios, né? Por conta que o jogador está com a bola dominada e erra o passe. Futebol não requer erro, né? O time do Souza poderia até ter complicado o jogo aqui, ter tomado um gol por conta de falha nossa. Nem construção de jogadas da equipe do 13 foi. É porque o 13 ele tem uns jogadores individualmente que eles dão muito trabalho, principalmente esse Will Viana. Mas está sendo bem marcado. O time do Souza tem fechado as linhas direitinho, a zaga direitinha, né? Não tem deixado a equipe do 13 respirar no sentido marcação. O erro foi só na saída de bola. Você dá a bola ao adversário, aí você não pode. Mas o Souza está sendo correto, seu sistema defensivo, goleiro Bruno Fuso nem se fala, está ali é para isso mesmo, é para intervir na hora que precisa. Foi um grande defesa, um milagre, né? Eu acho que, né, tem que colocar uma placa aqui com o nome do Bruno Fuso. Gostei do primeiro tempo da equipe do Souza. O 13, ele tomou logo o gol, né? E teve que sair para jogar. O Souza se aproveitou muito disso. Poderia estar até uns 3-0 aí, mas futebol só vale a quem entram. Pois não, Adelano. Olha, mais uma mudança no Galo para o segundo tempo. Vai sair o Igor Matheus, meia dúzia, entrando o Leonan, 14, mais um zagueiro. Muito bem, eu quero, né, Manuel? O pessoal tá aqui, rapaz, muita gente aqui. Quero pedir desculpa lá pro final da nossa jornada. A gente manda um alô para todo mundo, porque aqui hoje o negócio tá muito em cima. O 13 já voltou, vai mudar outra vez. O de Matias, ele agora, ele não tem outra alternativa, né? Ele vai querer diminuir o placar. 2-0, com esse time que o Souza tem aí, dificilmente o 13 tirará lá. Mas tem que se jogar duro, tem que se jogar sem dar espaço a essa equipe do 13, sem deixar o 13 pensar. Em nome de Souza Madeiras, lá porta janela de cedro, tem aquela churrasqueira pré-moldada, qualidade que se eterniza, serviço de marcenaria, entrega em domicílio. O Wilson, aquele abraço. Alaís Ferraria, pizza R$29,90, grande abraço aí, pessoal lá da Alaís Ferraria. Frigorífico do Zé Nildo, um abraço a Zé Nildo, a Deta e ao pequeno Arthur. O rei do queijo, com nata, manteiga, queijo de coalho e tudo mais. E Sérgio fica na feira da estação e na feira aqui da Emílio Pires. Rural Atacado, lucro certo, um abraço ao meu amigo Gustavo Formiga. A Design, placas, banners e fachadas de ACM, né? Um abraço, Alan Arroz, breve em suas novas instalações. Thaís, foi o que eu vi, meu caro Eugênio Rodrigues, de Souza, 2 gols de um artilheiro, Diego Ceará, 13-0, Souza Bonito na frente, Eugênio. Aí o nosso Hélio Sucupira, abraçar nossa amiga Liliane, Léa de Budim, que está acompanhando a transmissão da Progresso e no YouTube. Agradecer a todo esse pessoal demais pelo carinho, pela grande audiência, meu caro Jorge. Tem que ficar atento aí, tá certo? Essa movimentação, né? Essa movimentação que realmente complica bastante, né? Aqui assistindo, nosso amigo Damião das Chaves. Grande Damião, aquele abraço, meu amigo. Valeu demais a você. Olha aqui, estamos assistindo o jogo em São Gonçalo. Isaac, Zé Olímpio e toda a família. É o meu amigo Anderson. Vai começar o jogo neste segundo tempo no estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão, na cidade de Souza. Abraçar o secretário de esportes do estado da Paraíba, Lindolfo Pires, ouvindo e acompanhando no momento em que apita o árbitro. A bola está rolando no segundo tempo. Eugênio Rodrigues. Tá falando com ele, meu amigo Júnior Bezerra. Aquele abraço forte ao expedito do pronto-socorro dos óculos, ligadinho com a gente. Aqui é o time do 13 que vem tocando a bola. Vem Eugênio. Adelmo. Olha, saiu o Igor Martins, meia dúzia, entrou 14, Leonan. Só para o Leonan, chegou ontem no time do 13 praticamente. Vem do capivariano, né? Leonan com a 14, é isso, Adel? 14, no lugar do ala esquerda, Igor Martins. É um zagueiro, Leonan é um zagueiro. 1,90 m, viu? É, 1,90 m, tava no capivariano. Ele que vem agora, chegou agora no time do 13. Olha o show, cara. Aí dominando bola o time do Souza, na tentativa ali, bola recuada no time do 13. Pois é, o tenente, meu amigo J. César tá dizendo o tenente Barreto na sintonia, lá em Patos, torcedor do Souza. Valeu demais. Eu quero aqui também registrar, neste momento, a presença, né, a mensagem do meu amigo Yuri Queiroga, direto da Band News, em São Paulo, acompanhando a nossa transmissão. Grande abraço a você, Yuri. Bola dominada pelo time do Souza, Jacaré, ele abre aqui pro Ramiro, já vem buscando a passagem do Jackson. Jackson já enganou a marcação, vai tentando aí sair em velocidade pela canhota, perceba bem, passadas largas pro lateral canhoto do time do Souza, mais atrás, camisa 7, esse aí é o Iago Ramiro. Bem, Iago, abriu para Jackson Santos, linha de fundo, veio camisa 22, fez o cruzamento, cortou a zaga, Reinaldo pegou o rebote, agora demorou, sobrou, pegou o Igor Rayan. Bola sobra pro goleirão do time do 13. E o Reinaldo não acreditou, meu caro Eugênio. Se passa ali, que é o picado de cara, lá vem o Souza. Bola dominada pelo time do Souza Esporte Clube, Felipe Jacaré, ele abre bola pela canhota, agora na defensiva novamente, a bola vai circulando, Jacaré, encontrou Marcelo Duarte, camisa 4, zagueiro já veterano no time do Souza, muitos anos de trajetória de estrada do Dinossauro, esse é o Alexandre Aruá, olha o Aruá, meteu 3 dedos na bola, pegou aquele efeito, sem muita velocidade, Iranilson, veio na disputa com o Will Viana, Viana melhor para ele, ganhou bola para o time do 13, sai jogando ali no setor do meio campo, buscando a jogada com o Edmundo, velocidade para o Will Viana, recupera a zaga do time do Souza mais uma vez e vem saindo jogando ali com o jogador Felipe Jacaré, grandalhão Jacaré, vinha rompendo pelo meio, recebeu a falta, tá parado o jogo, Adelmo. Tá parado, foi atropelado ali pelo trator, viu, Eugênio? 2-0 em nome da Camilos Magazine, que tá com promoção só esta semana, com desconto de 25%, né, meu amigo, em melhores para marcas para você do Brasil. Olha, Lupo Live, Alto Giro para você, masculino e feminino, academia e caminhada, só a Camilos tem. Isso, aqui também todo o timaço do quiosque, o Frazão, torcendo pelo Souza, Pila, Edivaldo, seu filho Guilherme e Stefani, grande abraço a toda a família do quiosque, o Frazão. Bola dominada pelo time do Galo, lá pela canhota, lembrando que o Kiki, o jogador, o Leonan, zagueirão, tá estreando pelo time do Galo, chegou agora, hein? Mal chegou, já tá jogando na vaga do Igor, que vai deixando o campo no time do Galo, recebe aqui o Van, ele abre mais atrás, esse é o zagueiro Luiz Fernando, ao lado dele agora tem o Castro, aí buscando a jogada, o time do Galo, meteu lá na frente, encontrando ali o jogador Edmundo, linha de fundo ali com o jogador, é o Will Viana, ele corta pra direita, mete na grande área, vem tirando a zaga do time do Souza, rebote é do Jacaré, joga sério, joga com segurança, bate de canhota, a bola foi recuada mais atrás agora, quem domina é o time do Galo, Luiz Fernando na grande lua, no círculo central, o 13 vai empurrando o Souza pro seu campo defensivo, o Souza conscientemente vai se segurando ali atrás, jogando pra fazer o terceiro gol e praticamente sacramentar a sua classificação aqui no Marizão, 2-0, resultado gigante pro time do Souza aqui no Marizão. A torcida do 13 está apreensiva, está ali lutando, querendo da torcida para que saia um gol do Galo. O Galo é perigoso, fez o cruzamento e o Viana. E aí a zaga do Souza afasta o perigo. Você, torcedor brasileiro, ligado na emoção do futebol na Progresso FM 103,5 e no YouTube, no canal Futebol para Todos, em parceria com a TV Dino. Lembrando que ontem o Souza inaugurou a sua loja com produtos oficiais. Agora ficou mais fácil para você adquirir os produtos do Souza Esporte Clube. Aí dominando bola o time do 13. Recebe ele, o jogador do Thiaguinho. Thiaguinho abre mais atrás. Juninho meteu na entrada da grande área. Vem tirando ali o Souza com o Iranilson. O 13 vai dominando, vai ficando com a bola. Presente no ataque o Will Viana. Tentou fazer o corte. Meteu ali um salseiro danado. Vem tirando bem no César. Aliás, era o Marcelo. Reporte do time do Souza. Aí cochilou o time do Dinossauro. Recupera bem a zaga do time do 13. Aruá cochilou, né, Eugênio? É, quando cochila, já diz o ditado, cachimbo cai, viu, Adelmo? É, e esse aí caiu. Jones Antunes, a política tratada com ética e respeito. 2026 é logo ali. Aí o amigo Jones Antunes, ligadinho com a gente. Grande abraço, meu amigo. Bola dominada pelo time do Galo, setor de meio campo. Recebe ali o time do 13 mais uma vez com o Edmundo. Vai cortando pra dentro, faz o toque ali. Juninho chegou, Edmundo pegou o rebote e ficou com ela. Vai afunilando a jogada, caiu ali, é falta. E é uma falta perigosa. Não tá mais comigo, toques rápidos. O Edmundo fez um jogo de afunilamento e recebeu a falta, Delmo. E é uma falta perigosíssima. Lado direito, ataque do Galo, Eugênio. Sinal de alerta para Fuso. 2-0, vence o Souza. É abraçar o comentarista, ex-jogador do Souza e do Botafogo de João Pessoa, Marcelinho Potiguar. Eu disse a você, o campeão paraibano desse ano sai desse confronto de hoje. Souza e 13, forte abraço. Aí o nosso Marcelinho Potiguar tá ligadinho com a gente. Também aqui o nosso grande Chico do Bistrô, né? O Chico do Bistrô tá sempre ligadinho com a gente aí, direto do Bistrô. Galera presente. Aqui é uma falta que pertence ao time do 13. Em nome de Supermercado Mais Rodrigues, que vai sortear uma casa novinha. Dia 20 de abril tá chegando o grande dia. 20 de abril, uma casa novinha no Mais Rodrigues. Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal de Souza é do Texas. Tem pizza hoje à noite na Praça da Matriz. Alô, Texas. Lá vem bola pro time do 13. Meteu na grande área, passou. Chega tirando a zaga e na sequência é falta. O zagueirão do time do Souza, meu amigo, o Herbert Christian, não quis saber de brincadeira. Abriu a caixa de ferramentas e disse, aqui é comigo. E fez a falta, é falta no ataque pro time do Galo. E agora é o minicórnio, meu caro Eugênio, que favorece o Galo, é pressão do Galo. WF Seguros TPVAT, acidentou-se no trânsito, procure o Will de Garajal, bom de bola. Abraçar o meu amigo Wilde Garajal, tá sempre ligadinho com a gente, né? Grande Wilde Garajal, né? Gente fina, da melhor qualidade. Quero abraçar aqui também nesse momento o presidente da Câmara Municipal de Souza, o vereador Novinho de Carlão, parabenizando toda a nossa equipe pela transmissão. Grande abraço a você, Novinho. Obrigado pelo carinho, pela grande audiência. Bola metida ali na grande área, tira a zaga mais uma vez. Afasta o perigo. Vai sobrando com o goleirão Igor Rayan. Igor Rayan segura, já sai jogando com ele. O Leonan, agora Juninho, do outro lado. Avança o Galo, vai pressionando o Souza, se segura. Meteu pro jogo. Jogador Will, o Will recebeu, buscou pela canhota, vai pro ataque do time do Galo, ele sempre puxa, corta com a direita, meteu na grande área, quem sobe de cabeça, a bola vai passando pra última linha. Uma cabeçada meio despretensiosa, mas passou perigosamente, Adelmo. O atacante 9 ali, meu caro Eugênio, deu uma cabeçada, o Bruno fez só espiar para a bola, foi na linha de fundo, é tiro de retorno. Tudo isso em nome da Alta Escola Bom Jesus. E você, doutor Péricles Neves, que você já sabe, mais de 45 anos servindo a Souza e região. Abraçar aqui meu amigo doutor Felipe Vieira. Ô Abelão, fala. Mandaram você não esquecer aí dos pedidos do Bom Socorro dos Óbitos. Alô, é Júnior, é Júnior. É, deixa eu mandar um abraço aqui pra Valdeci, pra Luciano do Carro do Som e Arnaldo da Conveniência. Tá nos ouvindo, viu? E retransmitindo. Abraçar os amigos todos na companhia da transmissão da Progresso e da TV Dino com o canal Futebol para Todos. Bola dominada pelo time do Souza. Aqui não deu. Caiu. Depois eu quero saber do Hélio o que é que ele tá achando aí do jogador Iago Ramiro. Se não é já hora aí de botar botar o Everton Silva, né, para aquela correria. Depois dá uma olhada dos suplentes do Souza aí, quem tá à disposição. Adelmo pode até passar pra gente a cartela aí, meu cara. Adelmo completa dos suplentes do Souza Esporte Clube. Olha o 13 chegando, a bola espetada, novo desvio. O 13 vai pressionando, Adelmo. Pressionando nesses primeiros 10 minutos, meu caro Eugênio. Vamos lá, escanteio pro Galo. Em nome de Casa Monarca, o nome de estudo JC Malhas e Aviamento, meu amigo Cristian Formiga. E quem também está ligadinho com a gente é o nosso amigo Ailton Cavalcante, presidente da Associação dos Cronistas Esportivos do Estado da Paraíba. Bola chegando pro time do 13, na grande área vai passando. Minha nossa, novamente! Bruno Fuso tá fazendo milagre! 2-0, tá na conta do goleiro do time do Souza. Bicho extra para Bruno Fuso. Bicho extra para o fisioterapeuta do time do Souza, que colocou esse rapaz em campo. O Bruno Fuso tá pagando conta cara aqui no Marizão hoje, Adelmo. E outra defesaça do goleiraço Bruno Fuso. Que defesa, Eugênio. Tem que ter o bicho extra para ele. 2-0 Souza. Meu amigo é Vanaldo da Churrascaria Estilos. Tá ligadinho com a gente, com aquela cerveja gelada, ambiente climatizado. Daqui a pouquinho tem Santos e Palmeiras. Você se ligando na Estilos. Lembrando também que a Lainha Esfirraria. A Lainha Esfirraria. O Pedro tá demais, tá naquela vibração. O melhor da cidade é a melhor. Aquela esfirra gostosa. Tem aquele prato feito que é sensacional. Lá na Lainha Esfirraria. Tá demais, hein, galera? Aqui a bola vai saindo em arremesso lateral que pertence ao time do Souza Esporte Clube. Vem para fazer a cobrança, Jackson. E o 13 já fez a terceira mudança, né, Eugênio? E 13 já mudou 3 vezes, né? 3 jogadores, né? 3 ainda pode mudar mais. Vem Jackson, na dividida ali, o jogador Luiz Fernando joga sério. Bola para fora, arremesso lateral que pertence ao time do Souza. Atenção, torcida brasileira, confira comigo o tempo e o placar de jogo. Gravados, galera. 12 minutos de luta neste segundo tempo. No placar de Onofre Materiais de Construção, confira comigo. Em 2-0. Progresso FM. Tá falando com ele. Fazendo o que gosto para toda essa galera maravilhosa, amante do futebol. Hélio Sucupira, segura aí, Hélio, depois dessa falta você fala que a torcida do Souza entra literalmente no jogo. A torcida do Souza entra em cena. Excelente, Eugênio. Tá embaladinho aqui à frente. A torcida do Souza sente o clima. A torcida do 13 sente que o momento agora não é bom. O Souza vai, tem sido letal. Jackson meteu da grande área. Quem vem tirando, afasta a zaga. A bola cai com o Thiaguinho. Rebote do time do Galo. Na sequência ele marcou falta. Falta do Felipe Jacaré. Hélio Sucupira. 12 minutos deste segundo tempo. Segue 2-0 de uma pressão intensa. O que era normal, até porque o 13 tá perdendo por 2-0. É, Eugênio, eu até tô estranhando, porque o Chardon, ele gosta de mudar muito a equipe, e até agora ele não colocou ninguém, né? Não sei se Leozinho tá aí, seria uma boa opção aqui pelo setor esquerdo, sempre quando entra bem, porque o jogador Iago Ramiro não foi lá essa peça fundamental, tá muito bem para tirar o Iago Ramiro, né? Destacando aí o nosso centroavante, fez os 2 gols, né? O Diego Ceará. E futebol é isso, você não tem que deixar a outra equipe tomar gosto. O Souza está deixando o 13 empurrar ele para o campo de defesa. Um abraço para o meu amigo Edmundo. Olha o 13 chegando, tá na rede. Balançou a rede, é gol. Olha o copão festejando, olha a galera vibrando. Balançou a rede, é gol. Thiaguinho, camisa número 9, faz o gol do 13, uma jogada onde houve um vacilo geral do time do Souza. O 13 na marca dos 14 minutos gravados neste segundo tempo. O Galo tá vivo, o time nui no estádio Governador Antônio Mariz. A pressão era grande, é gol do Galo, Adelmo. E tava fazendo isso mesmo, Eugênio, falhou geral ali, todo mundo ali e... O goleiro Bruno Fuso não pôde fazer essa, viu, Eugênio? É o 13, Hélio Sucupira. A bola vai saindo em lateral para o time do Souza. Eu até quando chamei você, eu disse, olha, a pressão é grande do time do 13, né? A pressão, o goleiro Bruno já tinha feito um milagre, só estava dando 13. O Souza abdicou de jogar nesse segundo tempo. É como eu disse, o time do Souza estava deixando o 13 empurrar ele para o campo de defesa. Foi isso que aconteceu, né? Você chega uma hora que você não aguenta, né? Só tomar de contra-ataque esse segundo tempo. Inteiramente da equipe do 13, o Souza abdicou de jogar, aí fica um jogo perigoso. Quem está nos retransmitindo é Edmundo, Stop 30, está nos ouvindo meu compadre Gerlane. Um gol que não estava na nossa conta, né, Eugênio? Olha aí, gol importante do time do 13, o jogo vai pegar fogo, hein, aqui no Marizão. A torcida do 13 voltou, hein, voltou a cena, estava caladinha ali, é claro, um gol botou fogo no jogo. Bola dominada pelo time do Galo, vai para cima, era pressão grande do 13, o Souza todo retraído. O 13 sente bom momento, vai pra cima, quer o gol de empate, o Souza vai vencendo por 2-1, mesmo assim tá na frente do placar, mesmo assim vai sair. Vai mudar o 13. Vai mudar o 13 novamente, e o Souza parece que vai mudar também, viu? Souza já tem ali jogadores no aquecimento, o técnico já tá ali olhando. Vai entrar um atacante no Galo. O 13 vai todo pra frente, né? O 13 vai todo pra frente. Bola dominada pelo time do Galo, lá pela canhota, fez o toque, mais atrás agora, recebe bola o time do 13. O 13 vai fazendo o seu primeiro gol, sente um bom momento, encurrala o time do Souza, fã, recebe o camisa 2, vai pra cima, linha de fundo, lateral tocou, botou mais atrás pro Pilar, bola erguida na grande área, Bruno Fuso sai socando e mete pra fora o perigo, rebote do time do 13, o Souza tenta chegar junto ali, o Thiaguinho toca mais atrás, esse é Luiz Fernando, ele começa, o Souza precisa sair um pouco mais. Vai mudar o Souza duplo, vai mudar dois jogadores. Daqui a pouquinho mudança do time do Souza Esporte Clube, em nome de Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Souza, é no Texas do amigo Daniel. Hoje à noite tem pizza, hein, Daniel? Everton agora vai entrar, viu, gente? Lá vem o Will Viana, linha de fundo, cruzamento, passa por toda a extensão da grande área, e a bola ganha a última linha. Posto Chabocão, o melhor combustível da cidade de Souza, a qualidade é DT Clean, produtos Isis, gostoso como viver bem, hora 10, conveniência, lado a lado com Souza Esporte Clube na temporada. Olha, 2024, diga, Adelmo. Everton agora é o Everton, né? Silva. Everton Silva. E Adriano Seixas, 3. 19, 19, 3. 19, Everton Silva. E Adriano Seixas. Everton Silva, 3. Zagueiro, Adriano Seixas. O time do Souza até agora não voltou, né? É, duas mudanças, vamos aí, vamos saber o que quer, o que pensa o técnico. Vai fungando no cangote aqui o Jackson, passou o time do 13 com o Thiaguinho, bom jogador, esse Thiaguinho camisa 9. Muito bom jogador, viu, gente? Rápido. Tá entrando camisa 19 no Souza, vamos confirmar quem é que sai. Tá saindo o Iago Ramiro. É, acho que tá saindo tarde. Pra mim, tá saindo tarde. Pra mim, o Iago Ramiro tá estreando, não fez um grande jogo. Mas, de qualquer maneira, a gente não pode também exigir um jogador que tá estreando, jogando pela vez primeira. Vai sair Everton Christian. É, entrou aí um... Sai o 5 entre o 3. Exato. Hélio Sucupira. Agora, 3 zagueiros do Souza, tira um volante, coloca ali. Até porque o 3 tá cruzando muita bola na grande área. Viu bem aí o técnico do Souza. E coloca agora um topo atacante por outro. Sai um cansado, entra um descansado. Muito bem, Eugênio, é isso que ele já teria que ter mexido na equipe. A gente notou que o Souza caiu um pouco de rendimento por conta também do cansaço, né? O Souza correu bastante o primeiro tempo, foi quem dominou, estava com maior posse de bola. Então agora o Souza tem que saber pelo menos administrar, não pode tomar mais gols ou pega uma chance aí, fazer o terceiro, porque com 2 gols seria muito uma vantagem muito boa para enfrentar a equipe do 13 lá. Mas o futebol é assim mesmo, né? E lá vem o Souza, gente. Vem bola pro time do Souza. Reinaldo é habilidoso. Aliás, é o Jacaré. Vem buscando jogada o time do Dinossauro. Olha o Everton, vai fazer mais um. Invadiu, a bola vai passando. Rebote é dele. Pra dentro, afasta a zaga do o time do Galo. Reinaldo, Aruá pegou o rebote para o time do Souza, tentou a finta, tirou a zaga. O jogo ganha contornos aqui de muita emoção, muita vibração. É lá e cá agora. O Souza já respondeu e na sequência é falta. E é falta que pertence o time do Souza, do 13, Adelmo. Cara, tirou de quase em cima da linha ali, viu, Dino? Ele demorou demais a fazer essa finalização. Acabou o Aruá. Meu amigo Roberto do Terminal Rodoviário, tá ligadinho aqui na transmissão do canal Futebol para Todos no YouTube. Valeu, Roberto. Aquele abraço a você, meu amigo, demais pelo carinho, pela grande audiência. Ligadinho com a gente. É, também aqui. Quero registrar aqui o advogado Dionísio, parabéns aí pela transmissão e cobertura do jogo, agora pelo YouTube, completíssima. Doutor Dionísio Gomes, o vereador Vinícius Gomes, em Marizópolis, na sintonia. Valeu demais a essa galera massa que está acompanhando o Futebol Show. O nosso comandante da Guarda Municipal, Rildo, 3-0 já não dá mais, viu, Rildo? 3-0 não dá mais. O 13 fez 1-0, já fez o seu gol, na verdade, o 13 fez o seu gol. Meu amigo Matheus, também da 10ª Gerência de Saúde, tá ligadinho com a gente, abraçando a todos que estão na sintonia. E a galera passando e marcando presença. Valeu demais essa galera massa, acompanhando o Futebol Emoção aqui da Progresso. Bola dominada pelo time do 13. Atenção, torcida brasileira, confira comigo, tem o placar de jogo. Gravados, galera, 20 minutos de luta neste segundo tempo de jogo no placar para você de Onofre Materiais de Construção. Confira comigo. Em 2. 13. Em 1. Progresso FM. Tá falando com ele. Tamo junto, meu amigo Aragão, feliz Páscoa pra você também, Aragão. Tá ligado aqui na Progresso FM, nosso grande Francisco da Cantina do Carrapicho, também acompanhando a sintonia forte do esporte. Jainá, sabor manteiga da terra e creme de alho. Você já sabe, a solução saudável para pessoas com ou sem restrição, a proteína do leite do gado. Você pode consumir Jainá com tranquilidade. Jainá em Souza, é no supermercado Mais Rodrigues, do amigo Naldinho. Farmácia Center, do amigo Dadinho, 39 anos, cuidando da sua saúde. Medicenter e Farmácia Center do amigo Dadi. Aqui é uma bola pertencente ao time do Souza. Bate lá na frente, Bruno Fuso. Volta a chover no Marizão. Bola metida no ataque. Rebote do Dinossauro. Alexandre Aruá. Bola metida aqui pro Jackson. Vai tentar cruzamento. A bola vai passando por todo mundo. Caiu ali na grande área o Reinaldo. Não houve nada, né, Adelmo? Nada, Eugênio. Nada, goleirão nela. Goleiro bola, e dominando mais uma vez o time é do 13, lá pela canhota. Bola metida lá na frente, na tentativa de buscar o espaço ali pelo setor frontal. O time do Galo vai chegando, o Souza vai marcando forte, mas o 13 é perigoso. O rebote é do Dinossauro com o Iranilson. A marcação do Will Viana, vacilou o Iranilson. O Will Viana pegou muito embaixo da bola e deixa o técnico do Souza aqui, olha, loucura, viu, Adelmo? Loucura ali, pra mim houve uma falta, né? Mas ele seguiu viagem, né? Ô, Abelão, fala. O Estevão tá relacionado aí, Abelão? Tá na relação do reserva? Vou olhar aqui. Você deu uma olhadinha? Tá, né? Então tá aqui, o nosso amigo tá perguntando aqui, né? E tá aí. O time do Souza tá deixando o 13 empurrar ele para o campo de defesa. Olha a bola pro time do Souza. Everton Silva, luba na mão, marcação de Luiz Fernando. Cortou, foi pra linha de fundo, cruzamento pra trás. A zaga vem tirando. Tira o perigo aí a zaga do time do Galo. Olha, bicho de 200 mil pela classificação, Eugênio. Ah, pra quem? Pro Souza? Pro Souza, 200 mil pra chegar à final do campeonato. Exatamente. Uma ótima premiação, né? É a coisa, a turma tá ganhando dinheiro agora mais com prego, um bicho, do que com salário, viu? Porque os jogadores do Souza esse ano, viu, Hélio, não tem que reclamar, viu? 200 mil da Copa do Brasil, mais 320 do jogo da outra jogada, da outra partida da Copa do Brasil. Se passar aqui mais 200 mil. Vai para 760 mil tudo, viu? E ainda tem premiação em outras fases aí. Você vai para a final. Se passar para a final tem mais, né? Pois é. Se chegar à final, evidentemente. Bola dominada pelo time do Souza. Iranilson. A bola bateu ali na defensiva. Vai saindo. Em arremesso lateral para o time do Souza. Mandar um grande abraço aqui. Acompanhando direto de João Pessoa. Daiane, psicóloga. Aquele abraço forte. Obrigado a você, Daiane, pelo carinho da audiência. Você, torcedor brasileiro, ligadinho com a gente, na emoção do futebol. Valeu demais, galera. Bola metida pro time do Souza. É agora, quem sabe, linha de fundo com o Iranilson, é perigoso. Ele faz aquela jogada de linha de fundo, cruzamento, e agora vem tirando Luiz Fernando. Alavanca a esquerda da hora certa. Um pé providencial cortou para a última linha. O Souza fez bem a tabela, mas o Luiz Fernando, com muita lucidez, fez um corte, Adelmo. Pra sorte ali, ela foi embora. É escanteio pro time do Souza, meu caro Eugênio. É escanteio que pertence ao time do Souza Esporte Clube. Vai pra cima o time do Souza, tentando o terceiro gol, que seria fundamental pro jogo da volta. Jogo fica perigoso aqui no Marizão. É o Souza marvelando. Vem Jackson na cobrança do escanteio. Bola na grande área, cabeçada, vai passando. Perdeu! O Souza pede um gol feito com o zagueiro Marcelo Duarte, Adelmo. E que foi isso, meu caro Eugênio. Eu vi essa bola bater na rede, mas foi só no sonho. Ô Adelmo, ou foi o Breno César. Breno César, camisa de... Mas marcou impedimento aí, mas a cabeçada é a grande defesa do Igor Rayan. A cabeçada do primeiro pau. Exatamente, que cabeçada, hein? E tinha perdido uma grande chance aí o time do Souza, hein? Uma grande chance o time do Souza Esporte Clube. Você, torcedor brasileiro, meu amigo Thiago Pinto, tá ligadinho, o grande Thiago, tá ligado com a gente. Bola dominada pelo time do Souza, vem buscando jogada, tem que encontrar os melhores espaços aí do setor de meio campo. Vem ele, Reinaldo, abriu aqui pro jogador Everton Silva, vacilou, deu o cochilo, ficou com ela, ele marcou falta. Aí foi falta, foi falta. Torcida daquela chiada, né, meu amigo? Não é brincadeira. É, né, meu amigo, aí é negócio. Pescaria Estilos, tá ligadinho com a gente. A cerveja gelada, retransmitindo o jogo do Souza, lá na Churrascaria Estilos. Aquele abraço, amiga Vanal. Daqui a pouquinho, hein? Daqui a pouquinho tem Santos e Palmeiras, né? Meu amigo Wellington, também da Prefeitura Municipal de Souza, tá ligadinho com a gente. Bola dominada pelo time do 13. Campo de ataque, lá vem Galo, invadiu. O Will Viana fez o cruzamento, vai passando, quem é que chega? Passa por toda a extensão da grande área. E o rebote aqui agora é do jogador do Souza, o Everton Silva. Vai tocando para Alexandre Aruá. O Aruá já vem buscando, encontrou ali, caiu, ele marcou falta. Não houve a vantagem, está voltando e marcando, Eugênio. Que jogo, hein, Eugênio? O jogo tá eletrizante. Jogo de final, né? É, jogo final. Um grande jogo, grande jogo do Marizão, viu? Deixa eu só mandar um abraço aqui para o nosso amigo que tá na escuta, aqui o Genival Lopes. Grande abraço, tá nos escutando. É com você, Eugênio. Um grande jogo aqui no estádio Marizão, grande jogo. Bola dominada pelo time do 13, novamente o Will Viana. Como joga o Will Viana, né? Um grande jogador, cabeludão. É um jogador solto ali. Toda a bola passa por ele no time do 13. Lançamento, Thiaguinho, olha o domínio do Thiaguinho. É perigoso, tentou ali, bateu no jogador do time do Souza. O Jackson fechou, aliás, era o jogador ali, o Everton fechou a porta. A bola batida mais atrás do time do Galo. Olha o Juninho, ele abre, ali é um compasso mais atrás. Leonan, olha o Leonan com a bola aí, entrou agora no segundo tempo, vem buscando bola para o Will Viana, o Galo vai apertando, toca mais atrás, esse aqui para você, galera, é o canal Futebol para Todos no YouTube. Vamos bater a meta de 4.000 likes aí, minha gente, nos ajuda aí, vamos todo mundo junto, senta o dedo no like, não custa nada para você, ajuda a gente demais, vamos bater a meta dos 50.000 inscritos, eu quero ver todo mundo se inscrevendo, dá essa moral pra gente. Lá vem bola pro time do 13, linha de fundo, cruzamento, quem é que sobe? Adriano Seixas tira, rebote do time do Galo, pra fora do gol, Adelmo. É, e o rebote ali foi direto, Eugênio. O Souza tem que ter muito cuidado. O 13 tá vindo pra cima e o Souza recuando, hein, Eugênio? Atenção, torcida brasileira, confira comigo, tempo e o placar de jogo. Gravados, galera, 28 minutos de luta neste segundo tempo. No placar de Onofre Materiais de Construção, confira comigo. Em 2. 13. Em 1. Progresso FM. Eugênio Rodrigues. Tá falando com ele. Jones Antunes, a política tratada com ética e respeito. 2026 é logo ali. Aí o recado do meu amigo Jones Antunes, sempre tratando a política com muito respeito, com muita ética. Bola do lado pra frente, fez o lançamento, a bola vai saindo e arremesso lateral. Adriano Confecções, o rei das confecções do mercado central. Você já sabe que pode contar sempre com Adriano Confecções. O Adriano tá aí, torcendo muito pelo time do Souza, acreditando no futebol, alegria do dinossauro, aqui direto do Marizão, Hélio. Oi, Eugênio, agora perdeu a questão tática, agora é na força, agora é na garra. As duas equipes estão se atirando, estão indo pra cima. Vai mudar o galo. Um grande abraço para meu amigo Daniel da Palmeira Medicamentos. Em nome de Souza Madeiras, Alaís Ferrari, frigorífico do Zé Nildo, Eugênio. E um Pasbai Petiscaria anuncia a mudança do time do 13, Adelmo. Lucas Mineiro, 23. Vai sair no camisa de número 7. Vai sair o Will Viana, o melhor jogador do 13. Exatamente. Vai botar mais um atacante. Esse rapaz deve estar exausto. Lucas Mineiro foi que fez os dois gols do 13. Foi aqui na vitória 2-0. Exatamente. Mas o Will Viana vinha sendo o principal jogador, deve estar exausto, né? O Will Viana, por isso que foi substituído. É uma falta que pertence ao time do Souza. O Souza em busca do terceiro gol, vai pra cima, vai conseguindo uma grande vitória. Fez o lançamento lá na grande área, vem tirando a zaga do time do Galo. Rebote é do time do Souza. Vamos lá, Jackson. Toca mais atrás. Rebote do Dinossauro. Esse aí é Iranilson. Iranilson começa mais atrás ainda com o goleiro Bruno Fuso. Sai jogando com o Iranilson. Vai mudar o Souza. Daqui a pouquinho tem mais mudanças no time do Souza. Fez o lançamento pra ninguém. Venha para o feirão de colchões da Sou Mais. Está imperdível. É o maior feirão de colchões da Paraíba. Cama Casal Unibox. Você encontra Reconflex, dublê, você sabe que é demais essa cama, viu? Essa cama está apenas por 699 à vista, ou em uma mais 13 de 69,90 no Carnê Sou Mais. E você ganha 2 travesseiros comprando essa cama lá na Sou Mais. Promoção de verdade. É o feirão de colchões da Sou Mais. Mais fácil, mais barato, mais você. Diga, Adelmo. Danilo Bala e Charles. Danilo Bala e Charles. Daqui a pouquinho mudanças no time do Souza. Olha o Souza chegando e agora caiu. É pênalti. Penalidade máxima. Van, camisa número 2 do time do 13. Veio atropelando o Diego Ceará. Ele se encaminha para a bola. Ele tá cruel nesta noite de domingo. Ele põe a bola. É o artilheiro do Paraibano. Ele põe a bola debaixo do braço. Chama a responsabilidade. Já marcou 2, sofreu pênalti. Diz, essa bola é minha. Eu vou pra cobrança. O 13 ali reclama. A torcida novamente fica preocupada, Adelmo. Eugênio, muito bem marcada. Penalidade, meu caro Abelão. Penalti bem marcado. É pênalti para o time do Souza Esporte Clube. Na tela para você. Vamos aí, colocar para você. Tá chovendo neste momento no Marizão. Aí não é imagem chamuscada não, viu? É chuva no Marizão. Captada pelas câmeras, as lentes do canal Futebol para Todos. Ele tá deixando aí para o Reinaldo, é isso? Não, o Reinaldo tá aqui bebendo álcool, tomando. É o Diego Ceará, não é isso? É eu, ele mesmo. O batedor oficial, meu gente. Diego Ceará vai para fazer a cobrança. Diego Ceará é pênalti para o time do Souza. Meu amigo Luiz Eximínio está na torcida, na vibração desse pênalti. Aí na tela pra você. 2-1 vai vencendo o Souza. Diego Ceará concentrado no meio da meta. Está Igor Rayan. Aí você vai acompanhando o Diego Ceará. No meio da meta, autorizado. Lá vem Diego Ceará. Batida! Espalma sensacional, Igor Rayan. Defende o goleiro do 13. bateu firme, mas a defesa foi espetacular. No canto esquerdo ele caiu, uma defesaça do goleiro do Galo, Adelmo. Que defesa, méritos para o goleirão, meu caro Eugênio, olha o Galo. O time do 13 agora se agiganta, eita que o Van tentava passar e a falta nele, Adelmo. Falta, pegou o Jackson Santo ali, fez a falta, vai entrar Charles 11 e Danilo Bala 17. Ô Eugênio, que pena que essa bola não entra, né, rapaz? Às vezes um detalhe, a gente pode ficar fora de uma final. Espero que não seja nesse caso de hoje. É com muita tristeza que a gente registra, né? Merecia ter entrado essa bola. O meu filho Andrei, 15 anos, assistindo o jogo, mandando mensagens aí, valeu, grande Alex, o ex-volante Som também, todo mundo ligadinho, acompanhando essa vitória do Souza. Vai sair Reinaldo 20. Reinaldo 20, vamos aqui acompanhar as mudanças do time do Souza, Adel. Charles Gonde no lugar de Reinaldo. Ô Adelmo, Reinaldo tá saindo, realmente estava um pouco apagado. Reinaldo tá saindo do time do Souza, entrando Charles 11, é isso? E o Danilo Bala vai entrando aqui no lugar do Diego Ceará. Diego Ceará, mesmo assim é aplaudido pela torcida. E as mudanças, Hélio, colocando dois atacantes de velocidade, né? Tanto o Charles como o jogador Danilo Bala. É, aí o Chardon, ele quer ganhar o jogo, ele quer ampliar, ganhando tá. Agora ele quer ampliar, que sabe que esse resultado é bastante perigoso para levar só um gol para Campina Grande, né? O Diego Ceará, ele bateu devagar, ele escolheu o canto, realmente foi muito no cantinho, o goleiro foi muito bom pegador também. Felizmente perdeu o pênalti, é só lamentar, mas é vida que segue. O Souza está vencendo e vamos para cima deles, em nome de Souza Madeiras, meu caro Eugênio. O meu amigo J. César está me informando que o Thiaguinho, atacante do 13 aí, é do Flamengo, está emprestado. Eu já ia falar agora. E tá jogando muito bem, por sinal, viu? Muito bem. É do sub-20 do Flamengo. É, jogando muito bem. Muito bom jogador. Escanteio que pertence ao time do Souza Esporte Clube. Escanteio pro time do Souza. Vem Jackson para fazer a cobrança. Quem sabe nessa bola parada. 2-1, jogo difícil no Marizão, cruzamento, subiu de cabeça, e agora a bola desviada novamente, novo escanteio pro time do Souza, Adelmo. E agora pelo lado esquerdo, meu caro Eugênio, Jackson vem da direita para a cobrança do escanteio, 2-1, em nome da Casa Monarque, loteamento Santa Terezinha, e a Útil Baby, a loja do seu bebê, Pamplona Decorações, vem bola. Valeu, abraçar minha amiga Indianara e Cássia, na Churrascaria Estilos, assistindo o jogão do Souza. Valeu demais, meu amigo Evanaldo. Cervejinha gelada no Capricho aí, Evanaldo. Aqui a bola pertence ao time do Souza. Escanteio, vai jogar a bola na grande área. Quem sabe agora o time do Souza vem com Jackson novamente. Camisa de número 22. Jackson se aproxima, se ajeita todo. Cruzamento, a bola vai passando no primeiro pau. Afasta a zaga do time do 13, Adelmo. Bola pro mato, meu caro Eugênio. Mais uma bola pro time do Souza. É bola que pertence ao time do Souza Esporte Clube. Vai vencendo pelo placar de 2-1. Uma vitória importante do time do Souza. Vitória importante aqui no estádio Marizão, galera. Souza vai conseguindo uma grande vitória. Você ligadinho com a gente. Obrigado demais pelo carinho, pela grande audiência. A galera sempre firme com a gente. A audiência realmente rotativa. Meu amigo Thiago Jacome ligado com a gente. Caiu aqui o jogador do time do Souza. E o Thiaguinho. E a falta foi do Thiaguinho. Thiaguinho, jogador do Flamengo, emprestado ao 13, meu caro Eugênio Rodrigues. Atenção, torcida brasileira, confira comigo o tempo e o placar de jogo. Cravados, galera. 38 minutos de luta neste segundo tempo. O placar de Onofre Materiais de Construção, confira comigo. Tem 2. 13. 1. Progresso FM. Tá falando Dino com ele, diretaço do estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão na cidade de Souza. Bola fica com o time do Dinossauro, ali atrás, vai tirando Adriano, meteu na frente, tenta ali agora sair jogando com o Jackson, três dedos na bola, rasgou a zaga do time do 13, não pegou ela, lá vem Pilar, pra fora do gol, camisa 20, houve desvio aí não, tiro de meta, Adelmo. Tiro de meta ali, o Pilar meteu o sapato nela, do campo molhado, meu caro Eugênio, perigoso, mas é tiro de retorno para Bruno Fuso, 2-1 em nome da WR Links Telecom, construtora da terra, se é da terra, é da nossa gente, Eugênio. Aqui bola metida na frente. Vai ficar ali na disputa no setor de meio campo, Danilo Bala, no time do Souza, recebe o camisa 17, deixou para o Aruá, Aruá meteu na frente aqui para o Everton Silva, a marcação do time do Galo, ele teve muita força, bateu forte demais na bola, foi para a última linha, tiro de meta. É, meu amigo, tiro, e o zagueirão dá uma bronca ali no bandeirinha, pedindo impedimento que não houve, né, meu caro Eugênio? É, torcida aí, meu amigo. Grande João Felipe, tá ligadinho com a gente, né? Você, torcedor brasileiro, ligado com a gente, direto do estádio Governador Antônio Mariz, o Marizão na cidade de Souza. Aqui vem um Galo, o 13 vem pra cima, tentando fazer o seu gol, que seria gol de empate, o Souza se segura. É semifinal, meu filho, é jogo grande, é jogo duro, é jogo difícil. O Souza vai conseguindo uma grande vitória, vencer por 2-0, poderia ser melhor, mas vai conseguindo a vitória, mais o lançamento. É, olha o 13 chegando perigosamente, se antecipa bem a zaga do time do Souza. Hélio Sucupira, parece que com a entrada do Adriano, o Souza deu uma acalmada ali no sistema defensivo. Essas mudanças que foram feitas pelo técnico Chardon, o 13 não conseguiu chegar mais com o perigo que vinha chegando, ele. Pelo menos isso, ele soltou mais a equipe também, que a equipe estava muito presa. Ele estava, o 13 estava muito jogando o Souza para trás do seu campo de defesa, né? E infelizmente o Souza merecia ter já feito o seu terceiro gol, mas infelizmente, né, perdeu o pênalti, meu caro Eugênio Rodrigues, em nome de Adesign Rural Atacado. Bola dominada pelo time é do 13, fez o giro, jogada individual, bem tramada, o cara é perigoso, a bola vai rolando para Thiaguinho, ali a marcação de dois do time do Souza, tabelou, ficou novamente com o Thiaguinho, a batida desvia da zaga do time do Souza. Como é perigoso esse Thiaguinho, hein? Ele arrisca de tudo que é lado, viu, Adelmo? Não é à toa que, é jogador do Flamengo não, viu, meu caro Eugênio? Escanteio pro time do Galo. Jones Antunes, a política tratada com ética e respeito. 2026 é logo ali. Adriano Confecções, o rei das confecções do Mercado Central, Farmácia Center do amigo Dadi, 39 anos, cuidando da sua saúde, Med Center. Lá vem bola pro time do 13, a bola vai passando, passa por todo mundo. Última linha, a bola vai para escanteio, é bola pro time do Galo. E tome sufoco, meu caro Eugênio, é mais um escanteio. Que jogo eletrizante é esse? 2-1 vence o Souza. A bola vai ficar com o time do Galo. Vai pingar a bola na grande área. A muvuca está armada, vem tirando a zaga do time do Souza, meu amigo Nildo. Rebote do time do 13 mais uma vez. É o Thiaguinho que está com ela. Corre por toda a parte do campo. Vem o camisa número 9 do Galo. Ele abre o jogo lá pela canhota. Esse é Leonan, o zagueirão que entrou no intervalo de jogo. Vai para cima, pedalada, passadas largas. Vem o zagueirão do time do Galo. Ele tenta, faz o lançamento. A bola vai na grande área. Quem é que sobe? Raspou a zaga do time do Souza. É novo escanteio para o time do Galo. Mais um escanteio, Gênio. Mais um escanteio pro Galo, hein? E tome cruzamento na área do Souza. 2-1 em nome de Casa Monarque. E você também, Camilos Magazine, com uma grande promoção para você que gosta de academia e caminhada masculina e feminino. Bola passando pro time do 13, rebote do Souza. Vai buscar o contra-ataque, o Souza tá muito atrás. Vem buscando o jogador Everton. Tocou pro Danilo Bala com muita força. Mandar aqui um grande abraço a Pedro Mineiro, torcedor do Souza Esporte Clube em Minas Gerais. Alô Pedro, aquele abraço, seu Pedro Mineiro. Valeu demais pelo carinho, pela grande audiência, galera que está acompanhando. Valeu demais aqui na Progresso FM e no YouTube. O Matheus, também aqui, estou assistindo pelo canal no YouTube. Manda um grande abraço, valeu Matheus, direto de Aparecida. Galera que acompanha o Futebol Emoção, direto da Progresso 103,5 FM. É o Valmir. Grande abraço a Pedro Mineiro e Arthur. Valeu demais, direto de São Paulo, acompanhando. Bola dominada pelo time do 13 mais uma vez. Luiz Fernando abre aqui atrás, o time do 13 tentando encontrar os espaços. Esse é o Thiaguinho, meteu no corredor, linha de fundo, Van fez o cruzamento, a bola explodiu na marcação do time do Souza. A marcação é firme, tá ali o Van com a número 2, foi a linha de fundo, cruzamento para trás, vem ficando com o Felipe Jacaré. Jacaré domina pro time do Souza, meteu pro Everton Silva, velocidade, botou para correr, não entendeu. Aí eu não vi não, hein? Não entendeu o jogador do time do Souza. Nem eu, Eugênio, nem eu. Chegamos aos 45 minutos. Mais 5 minutos gravados. Vamos a quantos acréscimos aí, Adelmo? 5. Bola dominada pelo time do 13. Está marcando o que? Falta, Adelmo? Está marcando ali falta do lado esquerdo, ataque do Galo, Eugênio. Mais de chuveirinho na área. Chuveirinho na área, Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Souza, você encontra no Texas. Hoje tem pizza, tem tudo de primeira. Supermercado Mais Rodrigues, vai sortear uma casa agora no dia 20 de abril. Posto do Chamocão, melhor combustível de Souza, produtos Isis. Hora 10 Conveniência, baixa o aplicativo Zé Delivery. Hora 10 Conveniência, lado a lado com o Souza Esporte Clube. Vem bola pro time do Galo, cruzamento, ela vem na viagem, quem é que sobe? A zaga do time do Souza tira essa bola. Ficou com o 13, caiu, é falta. Eita, lasqueiro, a falta perigosa dessa reta final, Adelmo. E quase um pouquinho mais seria pênalti, meu caro Eugênio. Foi no pico ali da grande área. E é perigosa. Thiaguinho vai bater, hein? É falta pro time do 13. Perigosamente. É uma falta perigosa pro time do Galo. É o minicórnio, camisa 9 nela, Thiaguinho. É falta pro time do Galo, para fazer a cobrança. Thiaguinho, camisa número 9. É bola perigosa. O Souza tenta se segurar, é um resultado importante. Thiaguinho bateu direto, afasta de cabeça, rebote aí, é uma bola perigosa, se calcular, opa! Danilo Bala foi empurrado. Uma falta clara não marcada. Aí vem Galo, o Galo é perigoso. Vai atacando, vai pra frente na tentativa de longe, a bola sem perigo. Não chega a sair. Torcedor aí ficou ali pensando que a bola tenha saído, ela vai viva na grande área. Afasta a zaga do time do Souza mais uma vez com Adriano Seixas. Olha o contra-ataque, Everton Silva, tem Danilo Bala. Recebeu Bala, deixou o marcador na saudade. E aí? E aí? E aí o Van, meu amigo, o Van fez a falta, parando o contra-ataque do time do Souza. Ele não tomou do pênalti, não, meu Jânio? Oi? Ele não tomou o cartão no pênalti que ele fez, não. É, vai, aí era o segundo, né? Ele vai marcar, vai aplicar cartão amarelo, vai olhar agora pra quem é, não. Então, ele no pênalti não aplicou, né? Não aplicou o cartão amarelo, né? Não aplicou o cartão amarelo. Não agora, digo no lance do pênalti. No lance do pênalti, né? A torcida não brinca não. Se concentra aí, Jorge. Bola pro time do 13. Aqui um certo desentendimento. É porque o Aruá colocou a bola pra fora, né? Vai ver se o 13 não devolveu, vai devolver, né? Devolve nada. Não houve o fair play, não é isso? O fair play tá reclamando aí o time do Souza. E com razão, Eugênio. Bola dominada no campo defensivo. Vem o time do Galo. Luiz Fernando. É puxado aqui pelo Van. Ultrapassa a linha divisória. É o time do 13 mais uma vez. O Souza se retrai. Vai tentando segurar essa vitória. Luiz Fernando novamente. Na tela pra você. Pedir a galera que tá com a gente aí no YouTube. Deixa aquele like, galera. Vamos bater a super meta do dia. Vamos deixar aquele like, quem não é inscrito, tá passando pelo canal, pela vez primeira. Se inscreve aí, galera, dá essa força. Tá pintando cartão amarelo aí. Pra o princípio de confusão ali. Em cima do Thiaguinho, vai. Exatamente. E já, galera, enquanto a confusão aí, vai chegando a turma do Deixa Disso, nos ajuda aí, meus amigos, se inscrevendo no canal, hein? Dá essa moral pra gente, se inscreve aí no canal. E claro, Vai deixando aquele like. Chegamos aos 49. Thiaguinho vai tomar cartão também. Tomou cartão, camisa 9. Camisa 9, Thiaguinho recebe cartão amarelo. Ele e o Jackson Santos. Jackson Santos também, né? Vai acabar o jogo no Marizão. Vitória importante do time do Souza. 2-1. É claro que fica um misto de frustração pelo fato do time estar vencendo por 2-0. Porém, num jogo duríssimo como esse, importante é vencer. O Treze é um adversário valoroso. Até aqui o melhor time do campeonato. Não perdia muitos jogos no certame estadual. Vai caindo diante a força branca aqui no estádio Marizão. Mas o Treze é valente. Joga suas forças pro ataque. Bola rebatida, tirou a zaga. Rebote novamente do time do Treze. Com o Thiaguinho, jogador envenenado. Bastante participativo nessa reta final do jogo. Bola tocada, linha de fundo. Vem tirando a zaga do time do Souza. Acabou o jogo no Marizão. Final de jogo aqui no Marizão. Vou conversar aqui com o artilheiro Diego Ceará. Ele fez 2, já é o artilheiro da Paraíba. Infelizmente, o do pênalti não entrou, Diego. Verdade, velho. Infelizmente, né? Infelizmente, ali tive a oportunidade de ampliar esse placar, que seria de suma importante. Mas, feliz pelo seu gol, pela entrega do time aí, a gente viu como é que é assim na dificuldade, mas agora vamos descansar, temos uma pequena vantagem, né, para o jogo de ida para lá, então vamos descansar para que a gente possa sair com essa classificação. Tá aí o artilheiro Diego Ceará, papiando aqui conosco, meu caro Eugênio Rodrigues. Vou tentar aqui, o Paulo Chardon aqui, sair aqui, pra gente bater um papo com ele aqui, ele tá conversando com o elenco. O trio de árbitro, o Treze vai reclamar de que ali da arbitragem, hein? Vai reclamar de nada ali da arbitragem. Deixa o Paulo sair aqui, meu caro Eugênio, para que a gente possamos fazer aquela entrevista no final do jogo. Abraçar Ronildo. Ronildo, amanhã tem mais, Ronildo. Pra gente fazer melhor, viu, Ronildo? Ronildo Camilo, aquele abraço aí. Piteco do SD Trans, também conosco aqui, o Chardon que vai cumprimentar o trio de arbitragem, o capitão Bruno Fuso ali também, meu caro Eugênio. Todo mundo ali em cima do árbitro. Foi uma boa, uma grande arbitragem do Apro Rocha, hoje aqui no estádio Marizão. Pênalti foi bem marcado, indiscutível. E vou esperando aqui os jogadores. O Aruá tá saindo aqui, papear aqui com o Aruá, saindo raivoso aí o Aruá. Aruá, a vitória é importante, mas cabia mais, né, Aruá? Verdade, né? Desperdiçamos aí um pênalti e também um gol cara a cara, né? Mas agora é pensar no próximo jogo, não tem nada definido ainda. Fizemos um bom resultado. Agora também chegar lá e jogar bem, concluir a classificação. Tá aí, o volante Aruá. O final de jogo aqui no Marizão, graças a Deus, tudo sob controle, meu caro Eugênio Rodrigues. Iranilson, que hoje jogou um partidaço também, saindo aqui. Iranilson, um placar que poderia até ser melhor, mas futebol tem as suas variedades em campo, né? Na verdade, a gente teve algumas oportunidades ali para matar o jogo, mas futebol é assim, a gente ganhou o jogo, a gente está com o resultado na mão, a gente vai lá para Campina Grande para ganhar esse jogo, não tem nada a ganhar também, né? Vamos trabalhar, vamos ver onde a gente errou nesse jogo para consertar e fazer um grande jogo lá em Campina Grande e voltar com essa classificação para a final. Tá aí, o Iranilson, capitão Bruno Fuso, vai saindo aqui, falar do paredão do Souza nessa grande vitória. Bruno, tranquilo, não sentiu nada no jogo de hoje, tranquilo para o jogo de volta na quarta-feira? O ritmo de jogo não é o mesmo, a condição física ainda não é a ideal, mas é o que temos. Jogo de decisão, a gente tem que estar preparado. Como eu falei no vestiário, não é um jogo, não é um clássico simples, é uma guerra, uma batalha. E hoje provamos nossa força mais uma vez dentro de casa. Aí o goleiro Bruno Fuso. Paulo Chardon, faça essa avaliação desse primeiro 90 minutos dessa final. Acho que foi um grande jogo. Muito recurso de ambas as equipes. Fizemos 2, perdemos uns 3 gols, perdemos pênalti, falhamos um gol deles. O placar podia ser mais elástico. Mas nós temos que entender que a gente está jogando contra uma grande equipe também. Mas o Souza hoje, dentro de casa, foi gigante, fez o resultado. E a gente sai com a sensação que poderíamos ter feito mais. Mas, é que nem eu falo, jogo equilibrado, não pode piscar, senão falhou. Hoje nós construímos mais, criamos mais oportunidades. O goleiro deles fez ótima defesa. Perdemos pênalti, então Acho que estamos de parabéns. Tem um jogo da volta lá agora na quarta-feira, onde a partir de agora a gente já começa, viaja, não, terça pela manhã. A gente já, preocupação nossa é somente recuperar os jogadores agora, descansar, para chegarmos lá, fazemos um grande enfrentamento, se Deus quiser, fazer um resultado que nos leve para a final da competição. Aí o Paulo Chardon, técnico do Souza, meu caro Eugênio, retorna à cabine campeoníssima do Ibope. Aí o nosso Adelmo Vieira, papeando com a galera, com os artistas do espetáculo, com o técnico do Souza. Valeu demais. E o amigo Cezinha Estrela, junto com o amigo Pedro Trigueiro, assistindo lá na Churrascaria Estilos. Valeu, Cezinha. Um abraço forte, meu amigo. É, o Arvanal tá me dizendo aqui também, olha só. Milionários e Flamengo, Taça Libertadores da América na Estilos. Essa semana agora tá tendo Palmeiras e Santos, Milionários e Flamengo no meio de semana, aí pela Taça Libertadores da América. Vai ser demais, hein? Meu amigo Zé Hilton do Daesa, estamos acompanhando. Valeu, Zé Hilton. Obrigado demais. Essa turma bem, o pastor, o meu amigo, o pastor Elian. Abraçar aqui o Pedro. Valeu demais. A galera, que muita gente, rapaz, você estava acompanhando aqui a gente. É, valeu demais. O meu amigo Silvio Neto, valeu, grande patoense, ligadinho com a gente. Quer pedir desculpas ao pessoal aí, porque fica muita gente sem a gente registrar, porque é impossível, né? A gente vai registrar 100% do que chega, fica sem ter transmissão, né? Fica sem ter transmissão. Abraçar também aqui o vereador Diógenes Ferreira, tá ligadinho com a gente, vibrando com essa vitória do Souza Esporte Clube. Vamos trazer agora aqui o nosso Hélio Sucupira, né? Grande Hélio, que vai analisar essa vitória do time do Souza Esporte Clube, essa vitória do Souza Esporte Clube, e uma vitória importantíssima, né, do Dinossauro. A vitória importantíssima do Dinossauro. Souza consegue um resultado fundamental. Porque, Hélio, assim, pelo fato do Souza ter feito 2 a 0, e depois, mesmo sofrendo gol, ter perdido o pênalti, fica aquele misto de frustração. Mas antes de começar o jogo, se a gente dissesse, olha, num jogo desse nível, de um grau de dificuldade muito grande, onde o adversário, até então, o Treze chegou aqui jogando o melhor futebol da Paraíba, o melhor ranqueado, o melhor classificado, não perde há muitos jogos pelo Paraibano, então era o time, até então, favorito para passar no duelo. E a gente, olha, o importante é ganhar. Agora, da forma como aconteceu, aí fica um misto de frustração. Mas o importante, a gente não pode agora também deixar de destacar a importância de ter saído daqui com a vitória. Coisa que, por exemplo, o Botafogo de João Pessoa não conseguiu no seu jogo em casa contra o Serra Branca. E aqui o Souza conseguiu vencer pelo placar de 2 a 1 e leva a vantagem agora para a Campina Grande. É verdade, Eugênio. A bola parada agora, né? Felizmente. Pênalti, a gente sabe, pênalti tem que ser com força. Foi bem cobrado, foi no canto, mas foi devagar, né? Mas ele vinha batendo dessa forma e tem que se mudar também. Acho que o jogador, na hora de bater um pênalti, tem que dar uma olhadinha pro goleiro, que ele se mexe também. E ele escolheu o canto e bateu, né? E o goleiro foi lá com muita convicção e fez uma grande defesa. Mas, primeiro tempo, 2 a 0 para a equipe do Souza. Eu até falava, 2 a 0 é resultado perigoso, principalmente quando o outro time, o time adversário, como foi o Treze, de qualidade, e que o Di Matias não teve medo de jogar o time à frente, né? Ele não recuou, não deu pontapé. O Treze saiu daqui não apelou no jogo, jogaram cabeça erguida, e a gente via já encerrando o primeiro tempo como o time do Souza já tinha baixado mais as linhas, já tinha, como se diz, no que o torcedor diz, recuado. E o Chardon, quando ele tomou o gol, porque ele sentiu muita pressão do 13, ele colocou mais outro zagueiro. Depois viu a possibilidade de ter que soltar a equipe, que estava sendo muito pressionado. Mas futebol é assim mesmo. Cada jogo é uma história diferente. E a gente cantava aqui que seria isso mesmo, um jogo dificílimo, por conta da qualidade do seu adversário. É uma equipe que fez a melhor primeira fase, que chegou aqui com muitos méritos, é claro, mas que encontrou hoje aqui um time que tem grandes recursos, grandes qualidades, time cascudo, acostumado a jogar. E eu até às vezes acho, no meu entendimento, que o Iago hoje entrou no jogo, ele não demonstrou hoje, pelo menos hoje, aquela qualidade que esperávamos no Iago, que é um jogador bastante rodado, né? E inclusive ele foi até substituído, ele até mexeu na equipe que vinha jogando, mas o treinador que sabe, ele quem tem a responsabilidade. E essa construção desse placar de 1, a gente vai ver finalmente quando os 90 minutos do próximo jogo, se foi, né, de bom tamanho ou não. É uma pequena vantagem, sabemos. Teremos que saber jogar também com essa vantagem. O 13, ele mesmo em desvantagem de 2-0, ele em nenhum momento recuou o time. E o time do Souza tem time para jogar de igual para igual com 13 aqui em qualquer lugar. Então, vamos aguardar esse jogo lá de Campina Grande, vai ser uma pressão, né? Vai jogar em casa a equipe do 13. E na nossa cultura do futebol brasileiro, quem joga em casa é quem tem que ganhar, e mais a responsabilidade do 13. Mas isso vai fazer com que também, né, o Souza, quando o Souza joga com times que deixam jogar, é melhor. Porque já aconteceu aqui, times que veio aqui para se fechar e acabou complicando a situação do Souza. E vai ser um jogo interessante, porque há quem diga que é a final do Campeonato Paraibano de 2024, antecipado pela qualidade das duas equipes, né? Porque hoje demonstraram que fizeram uma belíssima partida. Tanto a equipe do 13 com suas qualidades, como a equipe do Souza com muitas qualidades também. Acontecem os erros, acontece, né? Inclusive o erro aqui, um gol que o Souza tomou, uma falha coletiva, né? E não pode isso acontecer. Às vezes, por conta de um gol, você fica de fora de uma final. Esperamos que esse pênalti do Diego Ceará não vá fazer falta para que o Souza passe para a final, né? Até o próprio jogador lamentou ter perdido o pênalti, mas só perde quem assume a responsabilidade, vai lá, né? E ele bateu até com uma certa tranquilidade, mas o goleiro do Rayan foi competente também em defender. Mas está aí, o time do Souza demonstra ser uma grande equipe e que pode eliminar o 13 lá, por que não, né? Lá vai ter que jogar com essa mesma garra, essa mesma determinação, né? Vai ter que suar a camisa, porque sabemos que lá não vai ser fácil não. Em nome de agradecer os nossos patrocinadores, Souza Madeiras, Alaís Ferraria, Frigorífico do Zé Nildo, Rei do Queijo, Rural Atacado, nosso amigo Gustavo, a Design, em breve com suas novas instalações, com gráfica rápida e tudo mais, Alan Arroz, aquele abraço. Um abraço para meu primo Luiz Simino, para meu compadre Gerlane do Peixe. E foi isso que eu vi de Souza 2, 13 e 1, e agora, né, vai ser um grande duelo lá em Campina Grande, meu caro Eugênio Rodrigues. Chama aí o nome dele, como é o nome dele? Valeu, nosso Hélio Sucupira tá falando com ele. Obrigado a você, Hélio Sucupira. Daniel Leite ainda vai chegar aí, você que está comigo na grande jornada esportiva. Daniel Leite ainda vai chegar trazendo um giro pelo Brasil, né? Um giro pelo Brasil, tá certo? Neste momento aí o Daniel vem atualizando o torcedor. Galera, terça-feira tem mais, ali é quarta-feira, tem mais transmissão, tá bom? Transmissão aqui no canal Futebol para Todos e também pela Progresso 103,5 FM. Já antecipar para o torcedor, como o jogo é na casa do 13, a gente não tem o direito das transmissões, dos direitos autorais para veiculação da imagem. Vamos tentar, entre segunda e terça, viabilizar. Se não for possível, com a direção do 13, mas a gente faz naquele padrão que você já sabe, que você gosta, que você conhece e você confia. Quero pedir a você que está comigo ainda aqui no YouTube, né, da Rádio Progresso, do canal Futebol para Todos, da TV Dino. Galera, eu tô com uma página também no TikTok, tá bom? Lá no TikTok é Eugênio Rodrigues PB. Dá uma passadinha lá, quando eu encerrar a transmissão aqui, e segue nossa página lá também, que eu vou já postar conteúdos aqui direto do Marizão, desse jogo, vitória do Souza sobre o 13, tá certo? Então eu quero pedir a vocês, assim que eu encerrar aqui, dá uma passada no TikTok, aí procura por Eugênio Rodrigues PB, tá bom? Aí você segue nossa página lá, já tem conteúdo diário lá sendo postado, e eu vou postar conteúdo aqui do Marizão. Eugênio Rodrigues PB é a nossa página no TikTok. E você que está aqui ainda no YouTube, no canal Futebol para Todos, e não se inscreveu, se inscreve aí, dá essa força pra gente, deixa o like. Foi uma noite, realmente, tarde e noite de grande transmissão. Agradecer a todos vocês pelo carinho, pela grande audiência. Quarta-feira, com transmissão da Progresso e do nosso canal no YouTube, 13 e Souza, jogo de volta lá no Amigão, em Campina Grande. A outra semifinal será terça-feira, também em Campina Grande, no estádio Amigão, entre Serra Branca e Botafogo. Lá, como foi empate no primeiro jogo, ninguém tem vantagem desse jogo de volta, ou seja, quem vencer leva, se der empate vai para os pênaltis. E no caso do jogo do Souza, o Souza agora vai por um empate, né? O Souza vai jogar pelo empate. Se perder por um gol de diferença, novamente Souza e 13 decidirão algo nas penalidades. É o que deve, é o cenário. Se o 13 ganhar por 2 gols de diferença, aí o 13 se classifica direto. O Souza pode jogar pelo empate, tá certo? Então, equipe de Souza Esporte Clube é um time que joga um futebol de alto nível. É o Sérgio Estrela, Expedito de Araújo, aqui em Campina Grande o coco é seco. Irani Santos, coisa do sertão. É isso aí, Eugênio, tamo juntos. Valeu, meu amigo Irani. Valeu a galera participando aqui no YouTube. Pessoal, então todo mundo agora que já segue nossa página aqui no YouTube, vamos lá no TikTok, vou encerrar a transmissão agora. Todo mundo no TikTok, Eugênio Rodrigues PB. Busca lá por Eugênio Rodrigues PB, segue nossa página. Eu vou já postar conteúdo direto aqui do estádio Governador Antônio Mariz, essa vitória do Souza sobre o 13, um resumão completo. E logo mais à noite vou trazer muito conteúdo, tanto no YouTube como no TikTok. Muito obrigado a todos vocês. Em nome de Jainá, Sou Mais, Farmácia Center, Adriano Confecções, Hora 10 Conveniência, Produtos Isis, Posto Chavocão, Supermercado Mais Rodrigues, Onofre Materiais de Construção, Texas Hamburgueria, Churrascaria Estilos, Alain Esfiaria, Upas Bar, Petiscaria do meu amigo Rafael. Vem aí na sequência Daniel Leite com o giro pelo Brasil, com o Júnior Bezerra, agitando aqui os nossos agradecimentos a Jorge Gadrian, Hélio Sucupira, Adelmo Vieira, J. César, todo o timaço da Progresso. Atenção, torcida brasileira. Alô, você. Muito obrigado pelo carinho, pela grande audiência. Fiquem todos com Deus, porque com Deus eu também vou. Tchau, meus amigos. Aquele abraço. Com vocês, Daniel Leite. Muito bem, meus amigos, são 18 horas e 27.